Agora eu gostei. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao plenário do Senado Federal, Casa do Povo Brasileiro, onde são representados os estados da federação, do coração do mundo, pátria do Evangelho. Estou muito feliz, emocionado com essa sessão, num dia mais que especial. Mas coloque especial nisso. Hoje, dia 13 de maio, é o dia de Nossa Senhora de Fátima, um dia onde ela é homenageada, celebrada, a aparição de Nossa Senhora de Fátima, Portugal. Hoje, dia 13 de maio, é o dia da abolição da escravatura, esse grande fardo que o Brasil se livrou. E nós estamos aqui abrindo a sessão para homenagear um grande pacifista e humanista do mundo inteiro. Allan Kardec, que através de um estudo, de uma dedicação, ele que era pedagogo, professor, trouxe, através de muita pesquisa, uma doutrina que é considerada por muitos a doutrina da razão, a fé raciocinada, a doutrina espírita. E ela encontrou um terreno muito fértil no Brasil e vem se desenvolvendo, levando luz, esperança, conforto para milhões de brasileiros que estão ao mesmo tempo levando para o planeta Terra. Então, a caridade, essa caridade não apenas material, mas a caridade moral, espiritual, Allan Kardec iniciou tudo isso na França. E nós estamos fazendo essa sessão em celebração dos 150 anos, o Sesc Centenário, do falecimento dele, ou da desencarnação dele, como diz os espíritas, que é exatamente em 2019. Eu queria declarar aberta essa sessão sobre a proteção de Deus com as bênçãos de Jesus. Iniciamos nossos trabalhos. A presente sessão especial destina-se a homenagear o codificador do Espiritismo, Allan Kardec, pelas passagens dos seus 150 anos do seu falecimento, nos termos do requerimento número 315 de 2019 do senador que vos fala, Eduardo Girão, e outros senadores que muito, de forma muito gentil, subscreveram essa sessão. Eu quero desejar muita paz, harmonia, felicidade às crianças que estão aqui visitando o Senado Federal. Que Deus abençoe vocês que são futuro do Brasil, dessa pátria amada. Aproveito para informar quem está nos assistindo pela TV Senado, quem está nos ouvindo pela Rádio Senado, no Brasil inteiro, e que essa mensagem chegue aos corações e às mentes dos brasileiros, que quem quiser visitar aqui o Senado da República, é simples, entra no site, se cadastra, ou vem aqui, ou liga, depois nós vamos passar os telefones, e marca uma visita guiada para conhecer aqui esse ambiente onde a gente
tem a possibilidade de influenciar, com todas as nossas limitações e imperfeições, os destinos deste país tão especial. Eu queria, nesse momento, convidar todos, primeiramente, antes de convidar para o hino nacional brasileiro, eu queria chamar aqui alguns convidados para comporem a mesa. O meu colega e irmão, que eu não sabia da proximidade que ele tinha com o tema, a família dele, o senador de Mato Grosso do Sul, ex-prefeito de Campo Grande, senador Nelsinho Trade, por gentileza, vem à mesa aqui, irmão. Eu queria também chamar com muita honra e alegria o presidente da Federação Espírita Brasileira, essa instituição centenária, senhor Jorge Godinho Barreto Neri. Registrando a presença de dois irmãos aqui presentes também, o senador Stevenson Valentim, do Rio Grande do Norte, e o senador Elmano Ferrer, que é nascido no Ceará, na terra do Dr. Bezerra de Menezes, ou de outro grande médico caridoso, espírita, político. O Elmano nasceu no Ceará, mas foi eleito pelo Piauí. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Eu quero aproveitar e chamar também outra pessoa fantástica, né? Que eu tive a oportunidade de conhecer nos últimos 10 anos, admirar, que tem uma vida de superação lindíssima, foi muito próxima a Chico Xavier, é muito próxima a Chico Xavier, que é a presidente do Centro Espírita, fundado pelo Chico Xavier, lá em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, que é o Centro Espírita Luiz Gonzaga, a senhora Célia Diniz. Por favor, Célinha. Eu queria também chamar aqui à mesa essa pessoa que é um presente de Deus na minha vida, na vida da minha esposa que está aqui, que é a Márcia Té, minha madrinha de casamento, é presidente da Associação Peter Pan, que faz um trabalho há décadas ajudando crianças com câncer, e também foi presidente da Federação Espírita do Estado do Ceará, terra do Dr. Bezerra de Menezes, repito, a senhora Olga Espíndola Maia. Por favor, Olguinha. Seja muito bem-vinda, quanta honra, quanta alegria. Gente, que energia boa estar aqui, viu? Que energia maravilhosa. Obrigada. E eu queria chamar outro irmão que eu tive a possibilidade de conhecer ou reencontrar hoje, nesta vida. Estou conhecendo ele, é um grande palestrante, estudioso do Espiritismo, da vida do Allan Kardec, que é o senhor
Haroldo Dutra. Por favor. Certo. Quero... Eu quero registrar também a presença de algumas autoridades aqui presentes, representando o governador do Distrito Federal, o senhor Kildari Meira, presidente da Federação Espírita do Distrito Federal, senhor Paulo Maia Costa, presidente da Comunhão Espírita de Brasília, senhor Adilson Maris de Moraes, vice-presidente da Comunhão Espírita de Brasília, senhora Maria Luísa Bezerra de Melo, presidente da nossa Casa Assistencial Espiritual, senhora Cleonice de Arruda Castro, presidente do Grêmio Espírita Atualpa, senhora Lenira Pereira, um orador espírita que vai nos brindar aqui com a sua sensibilidade, com o seu amor ao espiritismo, é o senhor Jack Darça, e um outro orador que também vai nos presentear nesse dia de hoje, que é o senhor Nazareno Feitosa, que é cearense e que mora em Brasília há muito tempo. Registrando por último a presença do Luiz Ru, um grande escritor, abnegado, divulgador da doutrina dos espíritos, que fez inclusive vários livros sobre Allan Kardec, e inclusive um deles para criança, Kardec, Princípios e Valores, com a Turma da Mônica. Olha que ousadia, olha que ousadia no bem, já trabalhando as gerações para levar essa doutrina consoladora. Então, eu queria, nesse momento, que todos, por favor, ficassem de pé para nós aqui celebrarmos, cantarmos o hino nacional brasileiro.
Quem se emocionou aí? Levanta o braço, quem se emocionou. Gente, vocês não têm ideia da luz, da energia, que com o amor de vocês, que com esse carinho, vocês estão trazendo a essa casa. Então, enquanto a gente permanecer nessa sessão solene, eu peço a todos vocês que emitam vibrações positivas para cá. A gente precisa muito. Orem. E eu digo isso aqui toda vez que eu tenho uma oportunidade de falar, porque nós somos muito imperfeitos e às vezes a gente sai da frequência. Mas os nossos irmãos evangélicos, os nossos irmãos católicos, os nossos irmãos espíritas, budistas, de profissões de fé, afrodescendentes, essa união é muito importante de todos nós para a construção desse país justo, equilibrado. Porque o nosso país, ele não é rico, ele é riquíssimo de todas as formas, de todas as formas que a gente possa imaginar. Então, aqui são colocadas causas, testadas causas importantíssimas que têm tudo a ver com o que a gente estuda, com o que a gente sente no coração. Algumas delas, palestrantes, vão falar: Nazareno Feitosa, Luiz Bassuma, que foi ex-deputado federal duas vezes. E dentro de poucos dias, até semanas, nós vamos aqui decidir sobre essas causas tão importantes para que a gente não suje essa bandeira de sangue. Então, conto muito com as orações de vocês e nós vamos agora iniciar com um momento ímpar. Nós vamos iniciar com a oração cantada. É o cantor Raí Torquato, aqui de Brasília, ele vai nos presentear com a oração que Deus, que Jesus nos ensinou, que é o Pai Nosso. Por favor, vamos agora, nesse exato momento, fazer o Pai Nosso com ele. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Muito obrigado. Coisa linda, Raí. Muito obrigado. Raí Torquato, muito obrigado por esse presente nessa nossa sessão. Deus te abençoe hoje e sempre, você e sua família. Oração, né, pessoal? Oração, Nelsinho aqui, sabe, Stevenson, Elmano, muitos outros irmãos, colegas aqui, senadores. A gente precisa ter muita sabedoria, muito discernimento, saúde, força para fazer o que tem que ser feito pelo nosso país. Não é fácil. E, infelizmente, as energias aqui ainda predominam, energias densas.
É uma provação o poder. Energias de interesse desviados. Então eu peço a todos que estão, não apenas aqui, mas que estão nos assistindo pela TV Senado, independente da religião, que orem, orem sempre por essa casa. Orem pelo presidente da República do Brasil. Orem pelos senadores. Orem pelos deputados federais. Orem pelos governadores. Toda autoridade é constituída por Deus. Orem pelos ministros de Estado, pelos ministros do Supremo Tribunal Federal. É momento de vibração positiva para a psicosfera dessa nossa nação encontrar um terreno propício para acontecer as grandes mudanças que, em nome de Jesus, vão acontecer. Então, antes de iniciar as falas de nós, eu queria apresentar aqui, esse é um ano muito especial, 2019. Nós vamos ter filmes, produções cinematográficas, nos dois semestres do ano, agora no primeiro semestre, com o homenageado do dia, o Allan Kardec, daqui a 3 dias, no dia 16 de maio, nos cinemas de todo o Brasil, nós vamos ter a biografia dele, contada, a história de vida dele contada no cinema, uma produção fabulosa. E no segundo semestre, nós teremos a vida de outro grande brasileiro de repercussão mundial, humanista, um homem extremamente caridoso, para mim, um pai em momentos difíceis da minha vida, de provação, um pai, e na vida de tantos outros milhões de brasileiros, pelas obras publicadas, traduzidas para dezenas de línguas, milhões de livros vendidos. Divaldo Pereira Franco terá sua vida contada no cinema, e eu tenho a honra de ter a presença aqui no plenário de um dos diretores, de produtores desse filme, que é de São Paulo, o Raul Dória. Cadê o Raul? Cadê o Raul? Ele deve estar, ele tinha chegado de São Paulo, está vindo correndo para cá, e eu queria parabenizá-lo. Nós vamos colocar os dois trailers, o do primeiro semestre e o do segundo semestre, tá bom? Está previsto para o dia 12 de setembro o filme do Divaldo Franco. Então, trailer para vocês dessas duas produções nacionais do cinema brasileiro. Cientista numa época muito dura da ciência. Professor, uma pessoa que a gente encontrava na rua. Pesquisador, de um homem destemido. Um brinde. Allan Kardec! Allan Kardec! Quem era Allan Kardec? Que é um nome, na verdade, de uma pessoa que viveu em outra época. Se eu falar do Kardec, como ele está no imaginário coletivo, no inconsciente coletivo, você fala Kardec, espíritos. Como esse acadêmico vira isso, é o grande ponto do filme. Saudações, companheiro espírito. Ele é um cara que, depois dos 50 anos, ele se permite ser um novo homem para compartilhar esse conhecimento com o mundo, qualquer que fosse o preço disso. Kardec fez uma teoria da espiritualidade. Só que não foi aceita pela ciência. Que é um cara importante hoje, sabe? Porque a gente está precisando agora, para as mentes, para os espíritos, para nós, é ter flexibilidade de pensar. Divaldo, chame a sua mãe. Mãe! Ela diz que é minha avó. Para de brincadeira, menina, bestalhado. Sua avó morreu na hora que eu nasci. Como é que ela pode estar aqui?
já nasceu um médium. Agora precisa se tornar um verdadeiro espírita. Já entendi que ele não nasceu pra ser só meu. Esse menino nasceu pra ser de todo mundo. Agora, como você é o mais novo aqui agora, você vai ficar com atendimento no balcão. Já chegou, gente. Qual é o seu nome, por favor? Fátima Aparecida de Souza. Eu já vi de tudo nesse balcão. Agora, morto, voltar pra pegar pensão é a primeira vez. Senhor, peço tua permissão pra atuar na recuperação desse homem. O senhor é médico, é? Não, Dona Marieta. Só mando recados. Baixou esse menino mudar pra cá pra acabar com a minha paz? Posso ficar mais um tempo aqui, Chico, trabalhando com você? Nós somos como dois postes de luz. Precisamos ficar separados pra levar luz a mais lugares. A casa tá cheia, você sabe. Eu vou adotar, como eu fiz com as outras. Está tudo interligado, Divaldo. Sem amor, não há solução. É muito fácil amar o bonzinho. Agora mérito mesmo vai ter quem amar o ingrato. Temos uma dívida de 400 anos. Onde quer que tu vais? A humilhação, o sofrimento e o desrespeito vão esperar por ti. Eu peço a Deus todos os dias que me dê uma única oportunidade para tocar seu coração. Quem se dedica a enxugar a lágrima do outro não tem tempo para chorar. É isso. Filmes de cultura de paz, de muita luz, estão chegando aí nos próximos dias. Eu queria agradecer a toda a equipe do Senado Federal, toda a equipe do Senado, a equipe que está aqui com muita dedicação todos os dias e hoje, especial, nos ajudando a realizar essa sessão. A equipe do nosso gabinete, que vocês estão todos convidados, gabinete 21 da ala Teotônio Vilela, toda a nossa equipe se dedicou muito organizando esse evento também. Queria registrar a presença do Sidney, que é da Estação Luz Filmes, uma das produtoras do filme do Divaldo Pereira Franco, que está aqui presente conosco. Coisa interessante, o Sidney é católico, católico praticante e produz filmes de cultura de paz, de luz, que tratam do espiritismo também, porque sabe que é o bem, né? E o espiritismo, ele percebeu, e eu acho que cada dia que passa, as pessoas percebem que não é algo sectário, que a gente abraça todas as religiões, os espíritas, né? E eu vou dar daqui a pouco um depoimento do que aconteceu na minha vida, que eu sou muito grato ao espiritismo. Então, eu vou agora pedir licença aos senhores, às senhoras, para fazer o meu pronunciamento, tá bom? Eu vou passar a sessão dessa sessão histórica ao meu colega diário aqui, diariamente está comigo, ao senador Nelsinho Tradi, enquanto eu faço as minhas palavras. Muito obrigado. Com a palavra, o senador Girão, apenas para registrar que nada nessa vida é por acaso, é a primeira vez que eu sento nessa cadeira para presidir uma sessão. E com muita honra, uma sessão pela passagem dos 150 anos de falecimento de Allan Kardec. Um homem que pregou a paz e ela está até hoje no nosso meio.
com a palavra, senador Girão. Não existe coincidência, meu irmão. Não existe. Nada é por acaso. E eu queria, nesse momento importante que a gente está vivendo aqui, agradecer a presença de todos vocês mais uma vez, a todos que estão nos assistindo pela TV Senado. Para mim é muito especial falar do Allan Kardec, falar do Espiritismo, porque a minha vida foi transformada nesta existência pela doutrina espírita. Vocês estão diante de uma pessoa extremamente, durante toda a vida, arrogante. Sempre fui muito arrogante, prepotente, egoísta. E Deus, como diz aquela passagem, a bênção, a dor, é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. E ele me presenteou num momento importante, com 29 anos de idade, me presenteou com a síndrome do pânico. Hoje, todo mundo aqui, ou quase todo mundo, sabe o que é a síndrome do pânico. Mas imagine aí, há cerca de 20 anos atrás, isso não tinha literatura sobre esse assunto. E o meu chão abriu. A falta de fé, a busca incessante pelo dinheiro, pelo poder, me criou um vazio existencial que eu achava que ia morrer. Eu tinha certeza que ia morrer. Naquele momento, tive várias crises. Não queria andar de avião de jeito nenhum. Não queria sair do hospital. Teve um dia que eu fui 6 vezes no hospital. Queria andar de mão dada com minha prima. Era um terror. E eu sei que muita gente passa ainda por isso no nosso Brasil. Desencadeou uma depressão. Mas foi ali que eu revi meus conceitos, que eu percebi o verdadeiro sentido da vida, que não era trabalhar desesperadamente para acumular dinheiro, deixando a família em quinto lugar, os amigos em sexto lugar. Eu só queria saber de trabalho. Final de semana, trabalho. Feriado, trabalho. E tratorando, passando por cima de tudo. Mas aquela situação na minha vida foi um presente, porque eu pude, nos momentos que eu estava me recuperando, refletindo, eu pude conhecer um livro. E olha onde é que eu fui conhecer isso, nos Estados Unidos. Um livro de um grande psiquiatra americano, um ícone lá, mas que tudo virou na vida dele, começaram a tirar pedra, a ciência tradicional, quando ele, através da regressão a vidas passadas, descobriu um novo mundo. Novos conceitos, novos conhecimentos, e publicou um livro chamado Muitas Vidas, Muitos Mestres, Dr. Brian Vass. E esse livro fez todo sentido para a minha mente racional. Fez todo sentido para a lógica que eu buscava, para perguntas que eu tinha na minha vida, para anseios que estavam lá com lacunas abertas. Depois eu comecei a ler outros livros dele, fui me recuperando, pude entrar num avião para voltar ao Brasil,
porque a crise foi no momento que eu estava lá passando uma semana nos Estados Unidos. E quando eu chego ao Brasil, um amigo me disse: olha, você já ouviu falar no Chico Xavier? É exatamente isso aí. Aí eu disse: sim, o Chico é um homem bom, um homem caridoso, que faz mensagem dos espíritos. Olha a minha ignorância. Não é um que faz mensagem do... Ele disse: exatamente. Essas mensagens são da espiritualidade. A vida não termina com a morte. As reencarnações, elas ocorrem. E aí, eu comecei a estudar um pouco a obra de Chico Xavier, que muitos dizem, nós vamos ter a oportunidade aqui de ouvir pessoas que conhecem, eu acho que não importa muito, mas alguns acreditam que seja a reencarnação do Allan Kardec. Personalidades diferentes, mas o trabalho que se iniciou lá na França, por esse pesquisador, por esse estudioso, pedagogo, professor, corajoso, Allan Kardec, repercutiu muito em sua divulgação e a prática dos valores morais ali colocados por Chico Xavier, que nasceu em Pedro Leopoldo, em 1910, precisamente, no dia 2 de abril. Eu não tive a oportunidade de conhecer o Chico Xavier, ele ainda estava encarnado quando eu comecei a estudar ao Espiritismo, a devorar livros. Mas eu sei que, a partir do momento que eu conheci a obra dele, que me fez um bem muito grande, que me confortou, que me deu esperança, que me trouxe uma vida com mais sentido, que eu pude colocar um pouquinho em prática da caridade. E a maior caridade que se faz ao Espiritismo, levando aquilo que eu estava sentindo de bom na minha vida, é divulgar para todos. Foi aí que nós iniciamos peças de teatro, filmes, eventos, que eu conheci as causas que me trouxeram até aqui, porque a nossa eleição foi um milagre de Deus, olha, não se explica a nossa eleição contra poderosos, contra pessoas que conheciam política, com dinheiro, com todas as estruturas possíveis. E eu nunca tinha me candidatado a absolutamente nada, nem a síndico de prédio. E foi assim a nossa eleição que me trouxe até aqui, mas eu acredito muito que é a relação de causa e efeito. Ação e reação, a lei da semeadura. Desde que nós começamos a plantar sementes de cultura de paz, da verdade, do bem, repito, com todas as imperfeições e limitações que eu tenho, mas defendendo a vida desde a concepção contra o aborto, se posicionando, estudando a questão das drogas, que quase eram liberadas em 2014, e eu tive a oportunidade de vir nesse Senado como cidadão, como ativista, lutar com muitos colegas que estão aqui contra essa liberação, contra essa legalização. A jogatina também, que vai voltar à pauta daqui a pouco aqui no Senado. As armas de fogo também, um processo civilizatório que a gente vive, é um retrocesso, com todo respeito a quem pensa diferente. Liberação de porte de arma de fogo, inconcebível. Então, todas essas causas eu tive a oportunidade de me aprofundar e debati,
me colocando claramente o que eu penso sobre todas elas. E o universo conspirou, Deus colocou a mão e nós estamos aqui podendo combater esse bom combate. Eu queria me encaminhar para o encerramento, que eu vim para ouvir, peço desculpa a vocês por me alongar, mas nós temos a grande oportunidade, através dessa união das religiões todas, que eu respeito profundamente, eu quero fazer aqui um testemunho, colocar para vocês. Se não fossem os evangélicos, sobretudo os evangélicos, os católicos também, os espíritas também, mas sobretudo a coragem, a ousadia dos evangélicos, e a gente tem que agradecer a eles muito. O aborto estava liberado no Brasil, as drogas estavam liberadas no Brasil, a jogatina estava liberada no Brasil, e a gente tem que falar a verdade. Precisamos cada vez mais atuar, porque Platão, 350 anos antes de Cristo, ele dizia o seguinte: o destino das pessoas boas e justas que não gostam de política é serem governadas por pessoas nem tão boas e nem tão justas que gostam de política. Então, precisamos cada vez mais ocupar espaços, defender o que a gente acredita. As portas se abrem. Eu tenho que dizer que eu estou muito aqui hoje, feliz, sabendo da grande tarefa, porque eu não digo missão, missão é de Madre Teresa de Calcutá, de Francisco de Assis, de Martin Luther King, são grandes seres da humanidade, Chico Xavier, Eurípedes Barçanufo, Viana de Carvalho, mas eu estou hoje aqui, a minha esposa está sentada aqui na primeira fila, e sabe que o evangelho no lar, em momentos difíceis, quase todas as semanas que nós temos, com toda a fé. Mas o evangelho no lar, gente, é algo fabuloso. 20 minutos orando com a família. A gente tem feito diariamente antes de dormir. Isso, quem não é espírita, se não for o evangelho segundo o espiritismo, pode ser a Bíblia. Mas ore com a sua família. Olha, o Chico Xavier dizia que era como se, na hora que você faz um evangelho, a proteção não é só na sua casa, não, na sua residência, não. É no bairro inteiro, nos vizinhos. É uma proteção espiritual. 20 minutos numa hora definida, uma hora que todo mundo está em casa, num final de semana, é fundamental para o equilíbrio, para a gente poder seguir com serenidade, que é o que a gente precisa. Para encerrar de vez, tem duas questões da primeira obra de Allan Kardec, que tudo que eu puder fazer nessa vida, tudo que eu puder fazer, eu jamais vou poder pagar a esses ensinamentos. Das mais de 1000 perguntas do Livro dos Espíritos, a obra básica do Allan Kardec, tem duas que me tocam muito fortemente e que me inspiram diariamente aqui. As questões 642 e 932, respondida através de uma pesquisa científica pelos espíritos superiores. Questão 642. Olha que primor, que primor. Para agradar a Deus,
basta não fazer o mal? Olha que convite ao serviço de todos nós. Não, é a resposta dos espíritos. Você deve fazer o bem no limite das forças, das suas forças. Porque você será responsável por todo o mal decorrente do bem que você podia ter feito e não fez. É a omissão dos bons. A gente não pode perder uma oportunidade de fazer o bem, porque se a gente for omisso, o mal pode prevalecer. Isso vale para tudo na vida, tudo na vida. No dia a dia com os nossos filhos, nos trabalhos da gente. E tem outra questão para encerrar, que é a 932. Já no final do Livro dos Espíritos, 932. Por que que o mal prepondera sobre a Terra? Olha só essa pergunta. Por que que o mal prepondera sobre a Terra? Aí eu faço um complemento explicando para vocês. Poxa, realmente, que pergunta inteligente. Se a maioria das pessoas do mundo, do planeta, são pessoas boas, íntegras, e a gente sabe que é, trabalhadoras, por que que o mal ainda prepondera sobre a Terra? A resposta é como um telegrama. Objetivo, direto. Porque os bons são tímidos. Os maus são audaciosos, intrigantes. Mas, quando os bons quiserem, eles dominarão a Terra. Que Deus abençoe a todos nós e nos ilumine na construção do coração do mundo e da pátria do Evangelho. Muito obrigado. Retorno à presidência ao senador Girão. Eu gostaria, nesse momento, passar a palavra para o senador Nelsinho Trade. Bom dia, sejam todos bem-vindos. Quero cumprimentar e parabenizar pela iniciativa ao senador Girão. Vou fazer alguns testemunhos que poderão ser mais significativos do que qualquer oratória diante desse tema. Eu sou médico e especializado em urologia e cirurgia geral e tive, durante o exercício da minha profissão, que tem na especialidade o ato cirúrgico como a sua essência, experiências extremamente fortes relacionadas à fé. Sou cristão, católico, praticante, vou à missa todos os domingos com a minha família e tudo isso acabou vindo em função também de alguns momentos difíceis que passei na minha vida. E eu gostaria aqui de agradecer a educação que veio do berço da minha família. Meu pai já falecido e o meu tio, meus tios também já falecidos,
são todos oriundos do direito, advogados. Praticamente toda a minha família seguiu por esse caminho. E quando, ainda adolescente, estudando para ser médico, meu pai e meu tio defenderam um cidadão na minha cidade, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e conseguiram absolvê-lo diante de uma mensagem psicografada por Chico Xavier. Foi um caso emblemático no Brasil, saiu no Fantástico, e vocês devem ter tido conhecimento. E eu tive a oportunidade de ler essa mensagem. Aquilo foi o primeiro ponto que me tocou profundamente para poder me inteirar mais sobre a doutrina espírita, que me conduziu a ser um cristão praticante. E eu gostaria aqui de registrar o nome de algumas pessoas que me colocaram nesse caminho. Eu quero aqui mandar um abraço para o senhor Newton Brás Giraldelli, da minha cidade. O senhor Hilário, a dona Lourdes, a Túlia Bertoni, que sempre cultivaram a doutrina espírita cristã no ambiente, no meio em que vivi. Não é fácil, senador Girão, e eu me cobro dia a dia, exercitar o perdão, ainda mais a gente que vive em embates, contrariando interesses, lidando com escorregadas, com pessoas que querem te derrubar. Seu Hilário sempre falava para mim, fala até hoje, toda viagem que você for fazer, você leva o Evangelho junto e lê a hora que você estiver no caminho da viagem. Eu quero aqui registrar a todos que isso foi muito importante na minha vida. Muito. Parece que uma áurea de coisa boa me revestiu para que eu pudesse seguir os caminhos que estou seguindo. Parece, não tenho certeza. E os meus mentores espirituais, humanos, me afiançaram isso lá atrás. Você vai ter uma oportunidade, mas você vai ter que seguir por aqui, ó, para o lado do bem, do exercício do perdão, da busca, da propagação dessa mensagem tão importante para a nossa humanidade. E nada é por acaso nessa vida. Dia desses, com saudades que eu tinha do meu pai, e tenho sempre, eu fui assistir, e vou encerrar com essa passagem, um vídeo de uma entrevista dele. E naquele vídeo, ele solta uma frase que eu copiei, até vou mandar colocar essa frase no meu gabinete. A vida política tem uma característica muito próxima da espiritualidade de quem a faz. Eu quero aqui homenagear a todos vocês dizendo que essa luta não é e não será em vão. Nós temos uma missão nessa terra, nessa vida, temos que cumpri-la e fazer com que esses ensinamentos possam ser cada vez mais divulgados e propagados nas nossas atividades para a nossa sociedade como um todo. Homenageio aqui Allan Kardec pela passagem dos seus 150 anos do seu nascimento, do seu falecimento. E registro a minha satisfação e a minha emoção de poder falar da tribuna dessa casa a importância que tem no coração de cada um
o sentimento espírita e o sentimento cristão. Muito obrigado. Bom, pessoal, eu juro para vocês que eu não sabia desse fato da vida dele. Fui saber aqui. Já admirava o senador, a gente está em várias causas juntos. E realmente foi uma grata surpresa, viu, irmão? Muito obrigado pela sua presença aqui conosco nesse momento especial. Mais uma vez, agradecendo também a presença do senador Elmano Ferrer e do senador Capitão Stevenson, de estados vizinhos ao Ceará, né? Que é o meu estado. Então, nós vamos agora aqui chamar para fazer uso da palavra a Olga Espíndola Maia Freire, que vai agora nos presentear com a sua fala. Ela que é presidente da Associação Peter Pan. Gente, tem um trabalho com crianças, câncer, espetacular lá no Ceará. E ela foi presidente também da Federação Espírita do Estado do Ceará. E vai agora fazer uso da palavra, Alguinha. Bom dia. Eu agradeço muito a Deus poder estar aqui hoje e poder ver o Eduardo sentado aqui, presidindo essa sessão, dignificando a missão, sim, de ter sido conduzido para o Senado. E vou só lembrar aqui duas passagens do Livro dos Espíritos, nos seus prolegômenos, no seu prefácio. Ele já falou, em outras palavras, todos, sejamos ateus ou qualquer denominação religiosa, não diz assim, diz todos os que tiverem em vista o grande princípio de Jesus, se unirão num laço fraterno que envolverá o mundo inteiro. E no final ele diz, em outras palavras, nunca, e eu digo essas palavras aqui, eu trago para cada senador que teve a oportunidade, e é uma oportunidade passageira. Publio Lentulus foi um senador italiano, teve a oportunidade de falar com o próprio Cristo e não aproveitou. Embora que hoje não aproveitou na época. Seja o grande Emmanuel nas nossas vidas. Então, gente, Allan Kardec recebeu a mensagem da falange do Consolador, que disse, em outras palavras, nunca faça das coisas do céu degraus para as coisas na terra. E a gente sabe quando está fazendo das coisas do céu degraus para as coisas na terra. Porque Deus, porque os bons espíritos se afastarão dos cegos. Como se vai escolher um cego para fazer com que se compreenda a luz? E por fim, eu agradeço a Deus, lembrando das palavras de Paulo de Tarso, que eu sei que o Eduardo faz isso. No momento extremo, depois de tantos convites que ele negou atender, ao sol do meio-dia, ao ver Jesus, ele diz assim, Senhor, o que queres que eu faça? Obrigada, Eduardo, obrigada a Deus. Eu tenho a honra de estar aqui do lado de alguém que tem o Evangelho no coração, que é o presidente da Federação Espírita do Brasil, a querida FEB, Federação Espírita Brasileira. Muita paz a todos. Obrigada. Nós vamos agora, muito obrigado, Alguinha, pela sua participação. E
Eu lhe vejo, me permita a ousadia, aqui nessa mesa, como você que é da terra de Bezerra de Menezes, doutor Bezerra de Menezes, eu estou intimamente considerando você como que está representando o doutor Bezerra de Menezes aqui nessa mesa. Olha, doutor Bezerra de Menezes, um grande humanista, um político, na época do Império, um dos responsáveis pela abolição da escravatura, hoje, 13 de maio, dia da abolição da escravatura, não é por acaso também. Ele que foi um dos primeiros ambientalistas do Brasil, naquela época, olha só, senador Nelsinho, senador Elmano, senador Stevenson, naquela época ele lutava contra a indústria do fumo. Olha só que coisa impressionante. Então, eu vou passar aqui, daqui no meu coração representa doutor Bezerra de Menezes, para uma outra irmã que intimamente representa o Chico Xavier aqui nessa mesa. O nosso querido Chico. Ela que conviveu com o Chico, teve essa bênção de conviver com Francisco Cândido Xavier, que é da terra natal do Chico, aqui em Minas Gerais, em Pedro Leopoldo, e é presidente do Centro Espírita, fundado pelo próprio Chico. E tem uma coisa que ela não vai falar na palestra dela, mas eu vou dizer para vocês, que hoje de manhã eu lembrei, tomando café com ela, que o Chico foi um dos fundadores de um clube de futebol lá de Pedro Leopoldo. Vocês sabiam disso? Tenho certeza que vocês não sabiam disso. E eu vi, quando eu estive em Pedro Leopoldo, aliás, uma cidade que merece a visita. Pense numa cidade, assim, o povo acolhedor, uma energia fantástica. Um dia eu quero ver essa cidade, com todo respeito a Pedro Leopoldo, que foi um engenheiro que levou as ferrovias, o desenvolvimento para a região lá, mas não nasceu naquele local. Mas um dia eu gostaria de ver aquela cidade se chamar Chico Xavier. Já pensou? Com a palavra, Célia Diniz. Não se assustem comigo. Bom dia a todas e a todos. Agradeço, Eduardo, esse honroso convite e louvo sempre, do fundo do meu coração, o labor incessante que conheço de você há décadas, lutando pela paz. Enalteço o seu labor, porque você não está aqui nessa casa e isso foi para você uma ascensão, um trampolim. Você está aqui numa posição de quem renunciou a muita coisa para servir a coletividade. Então, a minha admiração por você cresce muito, porque eu sei os seus esforços de décadas na construção de um mundo melhor. Ao cumprimentar você, então, o excelentíssimo senhor senador Luiz Eduardo Girão, presidente dessa sessão, eu cumprimento a todos os demais senadores e senadoras presentes, a todos os parlamentares, a todos os funcionários desta casa e aos funcionários do seu gabinete, pessoas amorosas como você. Saúdo a presença do presidente da Federação Espírita Brasileira, digníssimo senhor Jorge Godinho Barreto Neri, e estendo minha saudação a todos os componentes da mesa. Cumprimento a todos vocês e louvado seja Deus que nos permitiu estar aqui neste momento. É atribuído a Albert Einstein um pensamento que ora eu vou citar.
Não são as respostas que movem o mundo, são as perguntas. A arte de perguntar envolve muita sabedoria e muita humildade. O Espiritismo não seria o que é sem a contribuição iluminada do senhor Allan Kardec, ora homenageado por essa egrégia casa. Quando Allan Kardec fez aos Espíritos as perguntas certas, e Eduardo se refere a duas delas hoje, quando ele começa a codificar a doutrina com 1019 perguntas, ele ali mostrava humildemente que todo o seu saber filosófico, porque Kardec era genial, ele era um filósofo também, humildemente ele estava considerando que todo o seu saber filosófico poderia estar errado ou incompleto. E ele soube, por meio de perguntas, proporcionar que chegasse à Terra, que chegasse até nós, revelações extraordinárias da verdade, vindas do mundo espiritual superior. Isso é tão incrível, as respostas que tivemos, que o venerando Papa João Paulo II, que declarou na década de 80, sabemos que existe vida após a morte, mas não sabemos como ela é. Não sabemos como ela é. Nós, espíritas, somos detentores de um patrimônio, de um conhecimento espiritual exuberante. E o senhor Allan Kardec, ele não inventou uma religião, ele não fundou uma religião, ele não modificou nada do Evangelho e nem da ciência. Com suas perguntas, ele não criou nada novo, ele simplesmente nos mostra toda a religiosidade quando ele nos permite lançar um novo olhar sobre a vida, sobre o Evangelho de Jesus, sobre a natureza, sobre um ângulo que ninguém jamais havia visto. O senhor Allan Kardec descortina para nós leis morais divinas, naturais, que regem o nosso viver e que esclarecem as nossas questões mais cruciais nessa vida. E nós, espíritas, não temos hoje todas as respostas para os intricados problemas da vida, mas o que nós aprendemos na doutrina espírita é muito mais do que possa supor a nossa vã filosofia materialista. Em 1983, eu sepultei um filhinho. E na minha cidade, na pequena Pedro Leopoldo, a que Eduardo se refere tão carinhosamente, berço de Chico Xavier, e eu falo com muito bairrismo, que é a cidade que ele viveu mais da metade da vida dele, 49 anos em Pedro Leopoldo, 43 em Uberaba. Naquela época, quando eu sepultei meu filhinho, eu era uma professora de química do maior colégio da cidade. E foi voz geral que uma mãe espírita sepulta um filho com muito mais equilíbrio, com muito mais coragem, com muito mais condições de superar aquela situação. E a partir daí, meus queridos, todas as vezes que alguém passava por algo parecido, me procuravam para saber o que eu sabia, o que havia me sustentado, que fé era essa que me movia. E a partir daí, eu comecei a responder perguntas. E durante décadas, a que eu mais ouvi foi: por que que Deus fez isso comigo? Meu filhinho teve alguém dizia, uma leucemia e viveu apenas 5 anos. Por que que Deus fez isso comigo? O meu pai se infartou tão jovem e se foi. Por que que Deus fez isso comigo? E as pessoas perguntando. E nós aprendemos que a morte não é castigo, que tudo que Deus faz é para nos proteger, nos amparar e nos fortalecer no momento mais doloroso das nossas colheitas. Então, nós tivemos
e sempre essa abençoada oportunidade de levar algumas respostas, porque conseguimos, de uma forma sublime, compreender Jesus Cristo como o consolador de todas as nossas dores. E a doutrina espírita, ao nos explicar a vida, que começou muito antes desse berço que nos acolheu e segue muito além do túmulo que nos aguarda, a doutrina espírita nos mostra que nós não somos vítimas na nossa jornada, nós somos artífices e protagonistas do nosso destino. E é nessa caminhada de levar esta verdade tão maravilhosa, desse evangelho que é consolo, que é colo de mãe e não chicote. Foi nessa caminhada que um dia eu conheço Eduardo Girão e ele me diz: vou virar sua vida de cabeça para baixo. Serei diretor executivo de um filme e nele eu contarei a sua história. E aí surgiu o filme As Mães de Chico Xavier. Por que isso? Porque o meu filhinho, um ano após a sua partida para o mundo espiritual, manda uma mensagem para mim através do Chico: mamãe, estou vivo e vou crescer. E era uma mensagem de uma situação onde uma criança, era muito raro uma criança estar em condições de ditar uma mensagem. Ele tinha partido aos 3 anos de idade. Então, Eduardo coloca essa história no filme e ele disse: vou virar sua vida de cabeça para baixo. E ele não imagina quantos corações despedaçados o filme já conseguiu virar de cabeça para cima. Até hoje. E agora, sexta-feira, o Girão me liga e diz: venha cá, minha querida. Conta para eles a sua história. Diga para eles que a morte não existe. E eu estou aqui tentando fazer isso, Eduardo. E me perdoe se eu não consegui fazê-lo à altura. Porque nós todos, de fato, vemos a morte como algo terrível que nos aguarda num final sombrio ao final da nossa caminhada. E vendo a morte do ponto de vista do que realmente somos, porque nós não somos pessoas humanas, nós estamos humanos, essencialmente nós somos seres espirituais, e como espíritos é que nós devemos ver a morte, e aí a gente consegue realmente compreender que ela não é o fim de absolutamente nada. E que a vida continua estuante e bela, sempre, sempre. A vida segue sempre. Quando meu filhinho se foi, ele cai da garupa da bicicleta da babá. E a cena mais impactante do filme é quando a Vanessa Gerbelli, que teve uma performance incrível para vivenciar a nossa história, e eu ainda perguntei a ela, naquele avant-premier de São Paulo: Vanessa, como que você conseguiu demonstrar tão bem a minha dor? Ela disse: tenho um filhinho da idade do seu, foi fácil imaginar. Então, a empatia é extraordinária. Então, a cena mais marcante do filme, para mim, é quando a Vanessa se aproxima, porque essa cena saiu idêntica à realidade. O meu filhinho havia caído da garupa da bicicleta da babá numa manhã e caiu com a bicicleta parada, mas ele não estava na bicicleta certa de andar, de passear com ele. Ela estava com o pneu furado e a babá colocou numa bicicleta grande na garupa e ele cai. Quando ele para numa esquina para comprar alguma coisa, um pirulito, quando ele vai subir na bicicleta com a bicicleta parada, ele cai, bate a cabecinha no chão, 2 pontinhos aqui, mas um acidente totalmente irrelevante. Na sexta-feira de manhã, na segunda-feira ele tem convulsões às 7 horas e antes de 10 já estava morto.
E esta babá de 16 anos me dizia: eu matei seu filho, você me perdoa? Não, você não matou meu filho. Depois ela voltava: eu matei seu filho, me perdoa? Não, você não matou. Porque, meus queridos, eu já havia aprendido. Quando eu nasci, o meu pai era colega de serviço de Chico Xavier no Ministério de Agricultura, na Fazenda Modelo. Eu fui criada estudando as leis divinas que regem as nossas vidas nos dois planos da existência. Eu sabia que essas leis de Deus não permitem que nós nos matemos uns aos outros atabalhoadamente. Eu sabia que alguma causa além da queda deveria existir. E eu disse a ela: você é responsável pela queda, mas não é responsável pela morte. Ele poderia não ter morrido de uma queda tão boba. Mas ela continuava e eu tentava dizer para ela: como é que você vai explicar as leis da vida numa situação dessa? Leis que a gente estudava há mais de 20 anos. Como eu dizer dessas leis para os senhores agora e me fazer compreender? Não tenho competência para isso. Mas eu dizia à minha babazinha: você não deixou meu filho cair por acaso. E eu dizia, tentava dizer a ela: o meu filho não morreu porque caiu da bicicleta. Meu filho caiu da bicicleta porque estava na hora dele partir. Então, se você quer ouvir, eu te perdoo. Mas não é o caso. Tudo bem, cheguei em Uberaba 4 meses depois. De pronto, o Chico Xavier, que sempre leu o nosso interior, sempre leu a nossa tela mental, ele olhava para mim na adolescência e eu gelava, que eu não sabia o que eu estava pensando naquele momento, eu sabia que ele estava lendo. Então, eu fui chegando perto dele em Uberaba, ele de pronto me diz: você perdoou a babá, não é, minha filha? E eu falei: perdoei, Chico, toda magnânima. A minha arrogância filosófica, o meu orgulho filosófico, eu olhava nos olhos dele e dizia: perdoei, Chico, viu como é que eu entendo as leis da vida? Viu como é que eu sou boazinha? Era isso que eu dizia. Aos olhos da matéria, quem estava do lado pensava: uma mãezinha jovem, 30 e poucos anos, perdoou a moça, e o Chico ainda está xingando ela. Porque ele diz para mim: você perdoou a babá, minha filha? Perdoei, Chico. Você acha que fez muito por tê-la perdoado? Você tinha que ter agradecido que foi dos braços dela que ele caiu e não dos seus. Nem você, nem o Aguinaldo suportaria o remorso. E aí, meus queridos, eu comecei a compreender o outro lado do perdão. E quando me preparo para dizer isto aos corações enlutados, eu procuro me alicerçar de todas as ferramentas que a doutrina espírita me deu. E essas verdades têm consolado milhares de corações. O outro lado do perdão. A gente se julga tão importante quando, na verdade, em nossas vidas surgem as pessoas difíceis que nos tiram algo ou nos tiram alguém. E essas pessoas são simplesmente os instrumentos cegos da lei de Deus. 23 anos após a partida do meu filhinho, eu estava de novo na porta de um CTI, suplicando a Deus que deixasse comigo aquela filha de 27 anos, estava noiva. Uma menina linda, com os projetos de vida engrenando, ia começar a construir a sua casinha. E lá se foi a Mariana. Com 3 dias, uma dengue hemorrágica a levou. E mais uma vez, eu sentia de novo que o mundo desmoronava sobre a minha cabeça. Mas mais uma vez, eu não perguntei no momento do meu calvário: meu Deus, por que você está fazendo isso comigo? Não, eu não perguntei.
Eu sabia que um motivo tinha. Eu disse, minha filha, o que que nós aprontamos em existências anteriores para necessitarmos agora desta experiência tão dolorosa de nos separarmos tão precocemente? Então, ali de novo, eu sabia, eu tinha certeza, eu tinha plena convicção que, mais uma vez, a religião espírita ia me dar todas as ferramentas de ascensão daquele abismo moral que a dor havia me colocado. Eu tinha certeza absoluta. E eu gostaria até de abrir um parênteses para dizer aos senhores o seguinte: quaisquer que sejam as dificuldades que estejam enfrentando, quaisquer que sejam os problemas que estejam vivendo, tenho certezas que vocês darão conta, que vocês sairão vitoriosos. Porque Jesus prometeu que nos nossos ombros jamais fardos mais pesados que podemos carregar. Então, a cruz que está sobre os nossos ombros é menor do que as nossas forças. E foi assim que, mais uma vez, eu consegui compreender por que devemos amar a Deus sobre todas as coisas. Eu não conseguia compreender por que eu tinha que amar a Deus mais do que eu amava meu pai, minha mãe, meus filhos, meus amores. Foi com a partida de Mariana, aquela menina que não ia ficar muito satisfeita quando chegasse na pátria espiritual. Sim, a vida continua linda, mas é muito difícil desencarnar. Morrer, um mosquitinho matou. Mas desencarnar significava que a minha filha tinha que ter forças de deixar para trás todos os projetos, todos os sonhos, e ter força, coragem para elaborar novos projetos de vida que segue, novos sonhos, novos objetivos. Isso quer desencarnar. E a minha filha precisava de forças para fazer isso, porque morrer não é fácil. Então, eu fui compreender por que que a gente tem que amar a Deus mais. Porque amar um filho que chega é muito fácil. O verdadeiro amor a gente começa a aprender quando tem que entregá-lo de volta. E para que a minha filha encontrasse no meu coração a força que ela precisava, deu dizer, segue em frente, querida. Você vai dar conta daí, eu vou dar conta de cá. Era só amando a Deus acima de todas as coisas que eu poderia entregá-la com todo o desapego ao verdadeiro Pai de todos nós. Salve Allan Kardec. Os que vamos viver para sempre te amamos e te glorificamos por nos ter mostrado Deus, Pai de infinito amor e infinito em todas as suas virtudes, por nos ter mostrado Deus que, quando não atende à nossa vontade, nos fortalece sempre nos momentos difíceis. Bendito Allan Kardec, bendita doutrina que nos faz enxergar Deus mesmo através das nossas lágrimas. Finalizo com uma oração que Emmanuel, guia espiritual, ditou a Chico Xavier. E dedico a você, Dudu, meu querido. Senhor, rumo à nova era, nós, gotas pequeninas de esperança no oceano da tua infinita sabedoria e da infinita sabedoria de Deus, partilhamos os lances aflitivos da terra traumatizada por angústias apocalípticas. Em busca de paz e renovação, trabalhando pelo mundo melhor, na certeza de que permaneces conosco, Jesus, e na certeza de que, como outrora, diante da tempestade, repetirás sempre aos nossos ouvidos, tomados de inquietação: tende bom ânimo, sou eu, não temais. A vitória final é do Evangelho. Muito obrigada. Obrigada.
Muitíssimo obrigado, Célia Diniz, que veio lá de Pedro Leopoldo especialmente para essa sessão. E antes de chamar o próximo orador, meu querido irmão que está aqui ao lado, Godinho, presidente da FEB, para Olguinha não ficar com ciúme, porque a terra da Célia pode vir a se chamar Chico Xavier, a sua, a nossa, Jaguaretama, no interior do Ceará, quem sabe pode um dia se chamar Bezerra de Menezes também. Pessoal, eu queria registrar a presença aqui também do Almir Laureano e do Kleber Costa, da Rede Desarma Brasil, dois franciscanos, dois homens de bem que se inspiram em Francisco de Assis e que são espíritas, estudam espiritismo, e sejam muito bem-vindos, muito obrigado por participar da sessão. Com a palavra, presidente da Centenária Federação Espírita Brasileira, Godinho. Excelentíssimo senhor senador Eduardo Girão, em nome de quem cumprimento todos os senadores presentes, os amigos da mesa, os que nos assistem, não só pelos canais que estão à disposição do público, como as senhoras e senhores aqui presentes. Estamos hoje numa data onde se comemora o desencarne de Allan Kardec. É uma data em que nós estamos sedimentando a sua imortalidade. Porque depois da obra que ele nos trouxe, jamais a humanidade esquecerá o arcabouço filosófico que ele codificou. Por isso que eu gostaria, senador, de nesta oportunidade, relembrar uma data, uma outra data, que é 18 de abril daquele ano de 1857. Após um trabalho hercúleo, um trabalho aonde diuturnamente ele pôde observar, após o seu ceticismo, porque era um homem que não olhava as coisas que o diziam sem que tivesse por detrás uma justificativa, uma análise, um bom senso, o discernimento. Foi convidado a participar daqueles efeitos chamados hoje, conhecidos por nós como efeitos físicos, em que as mesas giravam e que em determinado momento ele assim o disse que seria normal, porque ele estudou 30 anos o magnetismo e de mesa mexer para um lado para o outro, isso seria possível. Mas no momento em que ele está presente às mesas, observa que não havia fraude, a partir de então, ele chegou à conclusão brilhante que qualquer homem de bom discernimento tem. E ele, como tinha isto uma característica excepcional, ele deduziu: estou diante de um objeto que não é inteligente, cujos efeitos são inteligentes. É natural que a causa seja inteligente, a causa não é a mesa, ou não são as mesas. E a partir daí interessou-se pelo fato. À época, esses fenômenos aconteciam de forma extraordinária, nos palcos, nos teatros, como se estivesse aguardando homens sérios para poder observar de um fenômeno muito simples, um fato muito profundo, que a humanidade já tinha conhecimento há milênios, mas que ainda não estava de forma clara, explícita e codificada. Assim ele começou a atender às suas necessidades, verificando depois que estava diante de um fato que não era só do seu interesse, mas da humanidade. E é assim que o senhor Allan Kardec, ele consegue codificar uma doutrina nova. Como ele bem diz, uma doutrina nova que ao mesmo tempo é uma ciência de observação
e uma doutrina filosófica. Como ciência de observação, tem um laboratório que é a própria mediunidade, onde ali os espíritos se expressam, mostrando a comunicabilidade entre ambos os planos da vida. Mas como doutrina filosófica, é uma doutrina que traz todas as responsabilidades sobre as consequências morais decorrentes dessas relações entre os espíritos, que não são apenas os que estão na nossa dimensão e na dimensão espiritual, mas nós, nas nossas dimensões que aqui estamos, temos uma vida de relação e que merece todo o apreço, todo o respeito às diferenças, aos entendimentos, as discussões de ideias que nem sempre sabemos discuti-las, mas que, dependendo desta relação, somos responsáveis por todas as consequências morais dela decorrente. É assim que ele traz à lume, naquele 18 de abril de 1857, um arcabouço filosófico num livro. Um livro que a humanidade ainda não conhece. Mas este livro não é dele, como ele bem fala. O livro é dois espíritos que vieram, ditos mortos, saíram das suas lápides, dos seus túmulos, para dizer à humanidade: somos imortais, somos espíritos. E aqui estamos para dizer a vocês, num contexto onde o materialismo estava no seu ápice, de que nos universos ou no universo não existe só matéria. Existem dois princípios, o material e o espiritual, acima destes Deus, o Criador, trazendo novas revelações para a humanidade. E é naquele momento que nós vamos observar a humanidade diante de uma edição de um livro, muito singelo, muito simples, mas tão profundo, que 150 anos depois o seu codificador é rememorado, mas o seu conteúdo é perene, é eterno, porque veio nos dizer de que a morte nada mais é do que um veículo da vida para uma outra dimensão, corroborando com aquilo que Jesus, há 2000 anos atrás, havia provado. No momento em que ele aparece 3 dias após o Gólgota, não só uma vez, mas várias vezes em locais diferentes. Então, agradecemos, senador Girão, a oportunidade que Vossa Excelência concede nesta casa, para que nós possamos falar da imortalidade em dias em que o suicídio graça a humanidade. E aqueles que buscam a morte através do suicídio, não é porque eles queiram morrer, é porque estão diante de situações tão difíceis que, às vezes, a sua condição moral não é capaz de suplantar. E busca nesta solução que diz assim: após a morte, nada existe, parando tudo. Ao contrário, a doutrina espírita e esses espíritos que naquele ano de 1857 o codificador conseguiu colocar no livro dos espíritos, nos explica de que não vale a pena. Porque eles mesmos, os suicidas, é que vieram dizer: eu fui um suicida, não valeu a pena, sofri muito. Sofre-se muito, porque a vida continua, e ela continua em conformidade com a vida que nós temos antes de passar para o plano espiritual. Demonstrando de que tanto a morte quanto a vida em ambos os planos não é sobrenatural, é natural, faz parte das leis divinas. E é por isto que, neste plenário, o nosso agradecimento por estar falando de Espiritismo, dois Espíritos, do Livro dos Espíritos, do seu codificador, sem proselitismo, mas registrando nos anais desta casa a imortalidade, registrando nos anais desta casa aquele que é a expressão mais pura na sua vida, pelos seus exemplos, das leis do Senhor, que é Jesus, que há 2000 anos falou e exemplificou estas leis para nos relembrar, porque delas esquecemos ao longo dos milênios.
E daí, quando o senador Girão falou sobre o bem, e o próprio livro, quando Kardec pergunta o que é o bem, então, para eu poder entender, e eles respondem, o bem é tudo aquilo que é conforme as leis de Deus. Para sermos felizes, nós vamos aprender de que temos que ter conformidade com a lei de Deus. Porque quando o codificador, na pergunta 614, da terceira parte deste livro, questiona se a lei natural é lei de Deus, nós observamos a resposta sábia. A lei natural é lei divina, única, verdadeira, para fazer os homens felizes. Indica o que fazer e o que não fazer. Os homens são infelizes porque delas se afastaram. E Jesus é a expressão mais pura do exemplo destas leis entre nós. Por isto que não há nenhum líder na humanidade que 2000 anos depois, toda a humanidade fala dele como nunca falou. E a proporção que os anos passam, quando as consciências vão sendo mais ampliadas, o entendimento das suas verdades são trazidas, porque ele não trouxe nenhuma religião. A religião foram criadas pelos homens. Observem, todas têm um Criador, que no início tiveram inspirações divinas. Mas a religião que Jesus veio nos trazer é o sentimento divino que liga a criatura ao Criador, à religião, sem nenhuma denominação a não ser a prática do bem. Então ele, para nós, é um modelo de religião, para que nós possamos assim obedecer às leis divinas, praticar o bem, transformar a humanidade, transformando a nós mesmos, que vivemos neste país, que no contexto das nações também tem a sua missão, como tem os demais países. A nossa missão é de cristianizar, é de fazer os homens melhores, é de praticar o bem. É um país bom. Tivemos uma Copa do Mundo, perdemos. Tivemos uma Olimpíada. Os focos da humanidade voltaram para o Brasil. Mas questiona-se de fora para dentro. E eles dizem, que país bom, tropical, ensolarado, um povo alegre, um povo bom. Apesar das dificuldades, um povo feliz. Assim somos nós, fraternos. Um exemplo de povo sui generis. Porque não há na face da terra nenhum outro povo igual ao povo brasileiro. A nossa história registra as circunstâncias que passamos, mas passamos todas em paz, compreendendo, nesta casa, com as dificuldades naturais que são próprias, daí a solicitação para que nós possamos orar, porque somos fraternos. Se aqui não podemos estar como brasileiros para defender, temos nossos representantes, mas o que podemos fazer? Vibrar positivamente, para que eles possam ser inspirados pelos espíritos bons, os espíritos que trabalham com Cristo para que a humanidade seja melhor, seja fraterna, tanto quanto nós somos fraternos ainda de forma incipiente. Então, nosso agradecimento, senador Girão, a esta oportunidade, rogando a Deus que ilumine, sim, a todos que participam neste país, desde aquele mais simples até a autoridade máxima nos poderes, porque todos nós temos um compromisso com Cristo de fazer com que este país tenha, no contexto das nações, o seu papel de coração do mundo e pátria do Evangelho. Muito obrigado. Muito, muito obrigado, Godinho. Quem tem que agradecer somos todos nós pela sua belíssima palestra. E eu quero aproveitar, antes de passar a palavra, eu queria... Você falou em suicídio, e é algo que eu já tive pessoas próximas
que cometeram esse, que é o mais grave atentado aos olhos de Deus, né? E no momento de desespero, as pessoas às vezes acham que podem encontrar a solução. E além de deixar muita gente que ama sofrendo aqui na Terra, no mundo espiritual, e tem relatos, tem um livro que me marcou profundamente, que é Memórias de um Suicida, Memórias de um Suicida, Ivone do Amaral Pereira, psicografado. É um livro que mostra que o sofrimento daquele espírito que cometeu o suicídio continua muito mais agravado no mundo espiritual. Tormentos e tormentos e tormentos. Então, é muito bom o senhor ter falado sobre esse tema aqui nessa sessão solene, que é uma epidemia que acontece no Brasil e a gente precisa cada vez mais de políticas públicas para levar esclarecimento, ajudar as pessoas, as famílias que têm sofrido com isso, para que outras não sofram. Então, eu queria registrar a presença aqui do Rodarte, está sempre aqui em audiências públicas, participando com a gente aqui de momentos importantes. Ele é aqui da Caravana Alto de Souza. E o nosso querido irmão, que vai fazer a palestra final, eu gostaria de dizer, Haroldo Dutra, meu irmão querido, que você vai fazer a palestra final. Fique sentadinho aí mais um pouquinho, porque nós vamos chamar aqui, nesse momento, porque nós estamos aqui também por causas. Aqui se debate causas, todo dia, toda hora. E tem causas que ameaçam frontalmente a vida nesse país. E a gente precisa jogar luz nesse debate com serenidade e entendermos como é que funcionam as coisas em algumas causas importantes. Então, eu quero chamar aqui um irmão, um amigo, que é uma inspiração para mim na política, que eu tive a oportunidade de conhecer no Congresso Nacional, eu segurando cartazes, e ele lá no fronte, debatendo com os deputados, que é o ex-deputado federal, duas vezes deputado federal, que foi um dos grandes responsáveis, repito, junto com os evangélicos, que foram extremamente audaciosos no bem, os católicos também. Mas naquele momento, o presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Vida contra o Aborto, em 2005, onde o cenário estava todo favorável para liberar o aborto, o governo federal querendo, os ministros de Estado querendo, e ele teve um papel fundamental, inspirado por Deus, por Jesus, e fez um bom combate e conseguiu segurar. Ex-deputado federal Luiz Carlos Bassuma. Que a paz de Jesus nos preencha a todos. Todo mundo que veio aqui hoje, sem exceção, não só os que estão falando, mas os que estão presentes fisicamente, estão cumprindo um papel fundamental nesses dias decisivos para o Brasil, nessa casa, Senado Federal. Nesses próximos dias, três assuntos da maior relevância estarão sendo debatidos aqui, nesse salão, por 81 homens e mulheres que decidem o destino de milhões de brasileiros, aprovando leis ou deixando de aprová-las, que é a questão das armas, que está em discussão aqui, um decreto para derrubar o decreto do presidente, depois de ser, talvez, pressionado, porque o país, Brasil, né, coração do mundo, pátria do Evangelho, país de cristãos, tornou-se o país que mais se mata gente no mundo, mais do que na Síria, que é uma guerra civil. Então, pressionado pela pressão das pessoas, desesperados por falta de segurança,
Aí resolve, num decreto, armar a população toda. Nós vamos ter que conversar com os cristãos sobre isso. Se existem algumas dúvidas sobre o que pensava Jesus sobre determinados temas da atualidade, essa questão das armas é indiscutível. Não vou aqui perder tempo, porque aí nós estamos diante aqui de doutores que conhecem bem as falas de Jesus. É tão relevante que o Sermão da Montanha, dedicado nas 8 bem-aventuranças, duas são dirigidas à paz. Não preciso falar da relação dele com Pedro, com a espada, nada. Não preciso falar do amar o inimigo, não preciso falar nada disso. Então, nós não podemos permitir. Não é se armar que se vai resistir. Essa vai discutir agora, esses dias, agora, nesses dias. E também outro assunto importante, as drogas. Existem pressões enormes também para resolver a violência que a droga causa, não só a dependência química, mas a violência, de se legalizar. Começando pela maconha, claro. Também vai decidir agora, esses dias aqui. É terça-feira a pauta. Nova política de drogas, que graças a Deus pode dar um novo rumo para o Brasil, não no sentido de liberar as drogas, mas de dificultar o uso das drogas. Aí, e tratando, claro. Investindo no tratamento. E por fim, o terceiro assunto, sempre presente, mas olha o que Deus preparou nesse momento no Senado da República, que é a questão do aborto. Está aqui e está aqui no Supremo. O Supremo acabou retirando de pauta agora, 22 de maio, eu ia dar mais um passo na legalização do aborto, aprovando agora aborto também dos casos de microcefalia. Por influência de senadores e deputados, foi que o ministro Toffoli resolveu tirar de pauta, mas não está resolvido. Lá está pendente uma questão no Supremo para legalizar o aborto completamente no Brasil, independente do Congresso. Mas é o Congresso que nomeia, quem escolhe os ministros do Supremo, que o povo não pode fazer nada, o povo não elege, são os senadores da República, que podem retirar um ministro que cometer improbidade e haver desvio de função. Só o Senado pode fazer isso. Veja a importância de estarmos aqui. E aí eu quero dizer o que nós estamos fazendo aqui hoje. Sabe o que nós estamos fazendo aqui hoje? Allan Kardec e o Luiz Eduardo Girão sabem. Todos nós sabemos. Allan Kardec, esse gigante intelectual, moral e espiritual. A última coisa que ele precisa e que gostaria talvez seja de receber homenagem. Nós sabemos disso, nós sabemos. A homenagem não é para o Allan Kardec. Enquanto nós estamos aqui hoje, está se realizando uma grande faxina. Faxina, aproveitando da bioenergia que nós estamos espontaneamente contribuindo. Então isso aqui não é à toa, ninguém está aqui por acaso não. Para essas causas importantes que serão discutidas e votadas nos próximos... Agora olha o que Deus desenhou, gente. Quero dar essa boa notícia, porque eu estava aqui na legislatura passada ajudando o senador Magno Malta, nosso grande irmão, companheiro evangélico, que era um grande lutador também das causas, e agora Deus me honrou com essa possibilidade de ajudar o meu querido irmão Luiz Eduardo Girão. Mas na legislatura passada, que a eleição foi agora há pouco, né? E ó, não foi só o Luiz o fenômeno eleitoral, tem um que está lá atrás, que é o nosso grande amigo Steve, também está com a esposa. Aliás, as duas esposas estão próximas aqui, né? E o Steve também foi um fenômeno, coisa da mudança que está no ar. Inexplicável a eleição dos dois, um no Ceará, um no Rio Grande do Norte. Então nós estamos... Agora sabe o que aconteceu? Sabe o que a espiritualidade desenhou para o Senado nesse momento? Não tem nenhum senador, tinha na legislatura passada um monte, vários, atuantes, fortes, decisivos, mulheres senadoras atuantes a favor do aborto, a favor das drogas, a favor das armas. Nessa conjuntura não foram eleitos nenhum. E as que militavam a favor das drogas e do aborto saíram todos. Alguns foram lá para a Câmara, outros foram para outro lugar. Olha o que Deus desenhou. E aí, eu não quero me estender mais. Me desculpe, Luiz, eu não vou me estender, porque aqui nós estamos diante de pessoas que conhecem bem esse assunto, conhecem. Eu quero me reportar agora, finalizando, porque eu e eu acho que muitos que estamos aqui, sobre a tua responsabilidade, a tua, Luiz Eduardo Girão, porque você está fazendo uma coisa corajosa hoje aqui, ousadíssima. E você leu a questão 932, a coisa que Deus e Jesus mais gostam é de ousadia. Mas você está ousando hoje, publicamente, não conosco, que não, com o Brasil, se assumindo como espírita. Isso envolve coragem.
E eu passei muitos anos da minha vida, e quero te agradecer isso diretamente, meu querido irmão, que eu tenho... Tem uma pessoa que está triste, que teria que estar aqui hoje no meu lugar. Eu falei, minha filha, você, Deus não te deu essa oportunidade, vai ter que ser lá. Que é a Rose, que todo dia assiste palestras, todo dia. Ela não sai de casa, é a Haroldo Dutra, quero falar, porque foi escutando uma palestra dele, eu assisti várias, pelo YouTube, né? Porque ele tá na nova era, ele está no mundo, eu ainda estou na era do papel, mas ele está já no mundo moderno, conectadíssimo. Mas foi, eu passava e me perguntando, vou encerrar, isso é para encerrar a minha fala. Foi você que me deu essa luz, meu irmão Haroldo. Agora, a mesa. Eu tinha uma coisa que, mesmo com todo o conhecimento que a doutrina espírita trouxe, foi absolutamente central na minha vida, mas eu sempre me perguntava assim, eu queria uma explicação lógica, racional, que você deu perfeita. Por que que não tem o evangelho de Jesus? Por que que Jesus, que não era analfabeto, nunca foi? Por que que ele deixou, depois de tantos anos, ter lá o evangelho de Mateus, o evangelho de Lucas? E por que não tem o dele? Por que ele não sentou uma tarde? Não, eu vou parar aqui hoje, não vou fazer nada, eu não vou curar ninguém. Eu vou fazer o evangelho, vou deixar para vocês escrito. Eu tinha essa dúvida. E na doutrina espírita eu não conseguia. Eu queria a explicação para isso. Claro que foi proposital, lógico. Ele não foi o único da história, né, que... dessas personalidades pacifistas que fez isso. Sócrates também fez. Nada, escreveu um grande... chamado pai da filosofia. Que coisa meio estranha. Então por que ele não fez isso? Então eu te agradeço, Haroldo, porque você deu norte. Olha, e eu quero encerrar porque é para você essa, Luiz. Para você sair daqui hoje refletindo profundamente no passo que você está dando aqui hoje. Haroldo explicou. Aquela palestra que você fala da Maria de Magdala, do Bartolomeu, que é quando Jesus se predispõe a curar as almas, curar. Ele não está atrás de proselitismo, nunca esteve, muito menos o espiritismo está. Não está atrás de quantidade, de estatística. Está atrás de cartas vivas do evangelho. Agora estou pegando a sua cartas vivas do evangelho. Por isso que ele vai lá pessoalmente chamar o Paulo, doutor Saulo. Por que que ele se emociona e respeita tanto a figura da prostituta Maria de Magdala, a ponto de, na sua, do seu retorno depois do desencarne na crucificação, é ela a primeira que foi a maior prova vencida. Todos nós temos as nossas provas. Então eu quero encerrar dizendo, sabe qual é a sua responsabilidade, meu irmão? Ainda bem que apitou, porque eu vou encerrar mesmo. Ainda bem, eu já estou acostumado. Nós somos, todo mundo aqui, somos chamados, nós, Alguinha, de trabalhadores da última hora. Vamos ganhar um salário maravilhoso. Chegamos no mundo da internet, que o Haroldo usa toda hora, o mundo dos aviões, tudo fácil. Um país de cristãos, eu estou falando agora do Brasil, é um país que, segundo o IBGE, mais de 80% das pessoas que vivem no Brasil se dizem cristãs. Então nós somos, pelo IBGE, os espíritas somos pouco menos, pelo IBGE, pouco menos de 3%. Por isso a coragem política de se assumir. Porque quem pensa em política, evangélicos, católicos, são a maioria. Mas espírita, esse pouquinho, eu vou me declarar espírita. Não é só isso, na sua coragem vai um pouquinho mais, né, que eu vou falar agora. Calma, estou desafiando a sua paciência. Então que salário é esse? Porque ser cristão hoje é problemático? Porque os pessoal da primeira hora, não. Quem era cristão era preso, torturado, morto. Todo mundo sabe a história toda. Naquela época, meu Deus do céu. Raríssimos tinham essa ousadia. E hoje ser cristão é ser aplaudido, ser reconhecido, que maravilha. Então cadê o testemunho? Qual é o testemunho? Porque ninguém cresce, ninguém chega a Deus enquanto não der o real testemunho da sua fé. Testemunho. Não adianta fazer palestras maravilhosas. Não adianta escrever livros maravilhosos. Não adianta fazer obras meriméritas, ajudar muita gente a sair do analfabetismo, ajudar pessoas a se conhecer. Não adianta nada disso. Aonde que está então o testemunho? E aí o seu testemunho, meu irmão, olha o tamanho dele. Porque você está na política. Se Bezerra
não está aqui agora, já passou, porque você citou acho que umas 10 vezes Bezerra. Então olha a responsabilidade, ó. Quem está na política vai ter que botar na lata do lixo vaidade, arrogância, prepotência, estou usando as palavras que ele citou. Mas de fato, Jesus não está atrás de gente para pregar, não precisa mais disso. Mas está atrás de carta viva do Evangelho na sua prática. E quando ele for reconhecido aqui, o Luiz, que está chegando agora, está dando um trabalho danado aqui já, mas acabou de chegar. Quando alguém disser, rapaz, por que aquele homem está fazendo isso? Aí ele, ah, é porque ele é espírita. Olha a responsabilidade. Olha o tamanho da responsabilidade na vivência dos valores. Mas não só quando está na tribuna. Não soltou quando está... Você não vai ser cobrado depois de 8 anos de mandato quantas leis boas que você aprovou para o país. Ou quantas leis ruins você deixou de aprovar. Isso é sua obrigação. Se está eleito, não tem jeito, não tem como fugir. Mas vai ser... Como foi a sua vida? Essa passagem por aqui vai traduzir o que na sua vida? De mudança real. É isso que Jesus está trazendo. Não interessa milhões, interessa uma. Uma carta viva do Evangelho. E hoje nós, espíritas, agora em homenagear Allan Kardec, precisamos sim de cartas vivas dos verdadeiros espíritas imperfeitos. Todos nós continuaremos imperfeitos. Não nos tornaremos santos por isso, mas teremos essa ousadia. Ah, não. Ele é coerente. Paga o preço perante o mundo, renuncia aos aplausos fáceis do mundo para receber os aplausos da sua consciência de cristão e de verdadeiro espírita. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado, Luiz Carlos Bassuma, meu irmão. Muito obrigado pela sua inspiradora fala. Hoje nós estamos completando, eu, Nelsinho, o senador Elmano Ferrer, senador Steve e tantos outros colegas aqui, somos 81, estamos no primeiro dia útil após os 100 dias. Olha que emblemático isso. E eu gostaria nesse momento de passar a palavra para um grande irmão também, cearense, que mora aqui em Brasília, funcionário da Polícia Federal, dessa instituição tão acreditada pelos brasileiros, que eu tenho orgulho de falar o nome, Polícia Federal. E Nazareno Feitosa tem uma vida de superação, né? Também uma pessoa extremamente, como eu, grata ao Espiritismo pela transformação, pelos conhecimentos, pelos esclarecimentos que trouxe às nossas existências, né? E eu gostaria de chamar o Nazareno Feitosa para proferir também uma fala aqui, uma palestra, enquanto ele inicia o percurso até o microfone. Eu vou passar pela segunda vez a presidência, olha só, a segunda vez, hein? A presidência para o Nelsinho, que eu vou rapidamente aqui no banheiro e já volto para pegar. Já. Posso começar? Com a palavra. Excelentíssimo senhor senador Nelsinho Trande, agora presidindo a sessão. Excelentíssimo senador Luiz Eduardo Girão, esse amigo do coração. Deixa ele voltar, né? Melhor. Excelentíssimos senhores senadores, que admiro muito, o capitão Stevenson, colega da Segurança Pública, senador também, conterrâneo, é o Mano Ferra, mas pelo querido estado do Piauí, demais autoridades, cumprimentar o nosso querido Jorge Godinho, presidente da Federação Espírita Brasileira, nossa querida Olga Freire, essa amiga
do coração também, que esteve à frente da Federação Espírita do Estado do Ceará. E é porque eu tive a honra de participar do seu time, da sua equipe. Nossa querida Célia Diniz, amiga da divulgação dos eventos. E o nosso irmão e amigo Haroldo Durda Dias, a quem admiro muito. Demais trabalhadores, servidores, demais irmãos presentes. É uma honra poder estar aqui. E eu só aceitei este convite porque eu sou um devedor, um grande devedor do senhor Allan Kardec. Eu devo a minha vida ao Espiritismo. Se não fossem as obras publicadas pelo senhor Allan Kardec, o Livro dos Espíritos, sobretudo, e o Evangelho segundo o Espiritismo, eu que fui ateu durante 12 anos, diante de uma quebra financeira e diante de uma depressão muito grave que se abateu sobre a minha saúde, eu pude, enfim, conhecer este homem que eu não conhecia. Então, eu estou aqui para cumprir um pouco. Há pessoas muito mais capacitadas do que eu para falar, mas estou aqui como devedor de Kardec e amigo, irmão do nosso querido Eduardo Girão, dessas várias causas. Este homem conseguiu nos mobilizar, nos tocar o coração, e é impressionante a capacidade que o Eduardo tem de nos unir a todos, de fazer-nos despertar, às vezes, da nossa inércia, da nossa descrença. A gente fica, às vezes, acreditando, descrente do nosso país, dessas grandes causas, e ele consegue tocar o coração de cada um, católicos, evangélicos, espíritas, sem religião, consegue nos unir a todos em causas do bem. Então, nós começamos lá atrás, não conhecemos. Quando ele foi fazer a Mostra Brasileira de Teatro Transcendental, que hoje já tem vários anos de exibição, o maior evento cultural beneficente do Estado do Ceará, levando teatro de obras de elevação para muitas pessoas, muitas cidades, inclusive do interior. A Mostra se apresenta em várias cidades do nosso querido interior. Depois, unindo no Brasil Sem Aborto, no Brasil Sem Drogas, no Brasil Sem Azar, que é contra a legalização dos jogos de azar na pátria brasileira, e desde sempre lutando pela paz. Então, nos movimentos vários que a gente tem participado, o Ativista da Paz pela Vida, e conseguindo nos mobilizar a todos e a chamar, despertar. E quantas vezes tivemos, não aqui, mas aí no lugar dos senhores, nas audiências, nos plenários das comissões, a convite deste homem, a convite do Eduardo. É ele que consegue fazer isso com a gente. Tirar a gente, ó, nós iremos dar um jeito. E a gente ir lá para defender o Brasil contra a legalização da maconha, contra a legalização das outras drogas, contra a legalização do aborto, meus amigos. Então, quando a gente lembra desses grandes espíritas também, que foram políticos, a gente vê como é possível honrar a política brasileira. Lembrando do Dr. Bezerra de Menezes, lembrando o nosso querido Eurípides Barçanufo, Caibar Schutel, todos espíritas e políticos, e mais recentemente, aqui ao lado dessa casa, na Câmara, o deputado Freitas Nobre, grande trabalhador também do Espiritismo, entre muitos outros menos conhecidos. Então, realmente, esse chamado é nosso. Nós temos que nos pronunciar, porque tudo isso que tem acontecido em nosso país, e não só aqui, mas no mundo, o aumento da violência, da corrupção, do suicídio, do uso das drogas, do próprio prática dos jogos de azar, que é também uma fuga, uma anestesia, é para cobrir esse vazio, esse gigantesco vazio interior que está na alma do homem, e é exatamente o materialismo. Meu pai ainda não acredita em Deus. E certa vez, conversando com ele, papai, o senhor é a favor do aborto? Não, meu filho. E da corrupção? Não, jamais. E dos crimes? Não, também do suicídio? Não, meu filho, o que é isso? Pois, papai,
Por favor, não divulgue essa sua doutrina, porque pelos frutos os conhecereis, nos ensina Jesus. Todos os frutos dessa doutrina, do materialismo, do ateísmo, são estes. Se o homem não acredita em nada, é melhor gozar a vida, é melhor abusar, usar e abusar de todos os recursos. E nós estamos vendo isso no nosso mundo, no nosso planeta passando. E foi exatamente por misericórdia de Jesus que ele nos envia o senhor Hippolyte Léon Denis Arrivaille, um educador, um pedagogo, discípulo emérito de Pestalozzi, um cientista, literalmente na palavra, e também poliglota, dominava vários idiomas, para que já na idade avançada, ele que era um positivista, poder estudar esses fenômenos que eram considerados de menor importância, mas não eram só mesas girantes, eram mesas falantes e pensantes. Não era só o movimento. E ele vai investigar e nos trazer uma doutrina, justamente na época em que o mundo estava agora abraçando o materialismo. E muitos de nós, não só eu, mas muitos devemos a vida, muitos não cometeram o suicídio graças às obras que ele, como sabia que não eram dele, vai utilizar o pseudônimo de Allan Kardec. Mas Nazareno, por que que o Espiritismo não cresceu mais na França, onde nasceu? Por que que ele vai florescer no Brasil, que não é um país tão desenvolvido? Bom, essa pergunta merece questionamentos. Onde foi que Jesus nasceu? Na Palestina, não é? Nas terras de Israel? Daquela região? Lá nós não temos cristianismo, nós temos judaísmo e islamismo. Onde é que Buda nasce? Buda nasce na Índia, em Kapilavastur. E na Índia nós temos 95% de hinduístas. Não existe quase budismo na Índia. Então não é onde uma doutrina surge que ela tem que florescer. Mas aqui no Brasil, que parece-nos realmente que foi o local escolhido para reencarnar grandes missionários, grandes trabalhadores, grandes divulgadores, porque Kardec só teve 14 anos, desde que conheceu a obra, até no dia 31 de março de 1869, há 150 anos atrás, retornar ao mundo maior. Só teve 14 anos. Então, nasceram no Brasil grandes divulgadores para que essa doutrina florescesse, com especialmente Francisco Cândido Xavier. Se Chico Xavier tivesse nascido na França, doutor Godinho, eu tenho certeza que a França seria a maior nação espírita do mundo. Mas aqui estava o solo mais fértil. Aqui não havia tanto materialismo, tanto ateísmo, como infelizmente se apossou do velho mundo. E aí temos essa missão. De posse dessa doutrina, o que é que nós podemos fazer? Como é que nós podemos, meus amigos, ser a favor da legalização do aborto? E eu quero parabenizar, amigo Girão, por ter desarquivado a PEC da vida, deixando claro que sempre foi muito claro. Inclusive, está nos anais da Constituinte, que elaborou a Constituição, que eles não, é desde a concepção, sempre foi. Mas, infelizmente, parece que a gente precisa colocar desde a concepção para que a nossa lei maior não seja rasgada. E sabemos dessa luta. Então, ele tem abraçado causas muito nobres. E uma das causas mais recentes, e que tem trafegado por essa casa, como disse aqui o nosso querido amigo Bassuma, outro grande lutador de todas essas nossas causas, ele diz que é a legalização da jogatina, dos jogos de azar. E a gente sabe, meus amigos, eu não estou falando aqui, claro, em nome da Polícia Federal, mas vários estudos, quando a gente faz jogos, cassinos, são feitos para quê? Para, especialmente, lavar-se dinheiro. Para a corrupção, para aumentar e o Brasil se tornar mais um destino, mais uma vez, por causa da prostituição, de tráfico até de pessoas. Como é que nós vamos aplaudir iniciativas dessas? Ah, não, mas vai atrair o turismo. Não, mas aqui, o que entra de dinheiro por isso aí é muito pouco, porque os outros cidadãos do mundo não vão vir para o Brasil só porque aqui tem cassino, porque tem cassino em centenas de países. É só mais um destino. Vegas, sim. Vegas, no estado de Nevada, atrai muita gente. Mas como é que a gente vai
achando que vai aumentar o turismo, mas vai gerar emprego, vai gerar renda. Mas esse dinheiro que a pessoa está jogando, aplicando no jogo, vai vir da onde? Ele podia estar sendo aplicado no consumo, em alimentação, em ajuda às famílias. Quantas famílias, meus amigos, destroçadas. Porque a pessoa, infelizmente, é um tipo de vício, vicia tanto quanto a cocaína, a pesquisa demonstrando isso. E a pessoa gasta todo o seu dinheiro provocando separações, provocando, não é, quebra financeira da pessoa, provocando, atraindo todos esses outros problemas, a prostituição, etc., e, sobretudo, o suicídio. Quantas pessoas vítimas da dependência química? Eu tenho um colega de profissão, aposentado, a filhinha de 21 anos de idade, pegou a arma que estava na sua casa e tira a sua própria vida. Desde os 14, Eduardo, essa menina linda estava envolvida em drogas. Estava envolvida na questão da dependência. E olha o perigo de ter arma em casa. Meu pai sempre teve arma em casa porque ele foi auditor da Receita Federal e eles têm permissão para portar arma. Agora estão querendo abrir para todos, não é? Ah, mas é para fortalecer o cidadão de bem. Mas vocês sabem que 70% das mortes, dos homicídios, são praticados por quem? Por aquele homem de bem. Que agora armado, na hora da discussão, na hora de uma briga de bar, numa briga de trânsito, uma coisa que podia acabar com os gritos, com os tabefes, vai acabar, infelizmente, no necrotério. E as crianças cometendo suicídio. Papai não sabe quantas vezes, eu que sempre pensava em suicídio desde criança eu pensava em tirar minha própria vida. Brincava com a revólver dele, ele achava que estava escondido, mas a gente não consegue, criança, é bicho danado, como a gente fala. Minha mãe nunca imaginou que eu peguei aquela arma. E quantas vezes, Jack, meu amigo, poderia ter que dar o cabo da minha própria vida. Para o sofrimento, o próprio policial é morto com a sua arma. O criminoso normalmente toma a sua arma e o mata. Arma de fogo não é para defesa, arma de fogo é para morte, é para matar. Se a caridade é benevolência, para com todos, é ser bom para todos. Isso é a definição de caridade, a questão 886. O resto nem precisava dizer, que quem é bom para todos tem indulgência e perdoa. Não precisava nem dizer, mas ele reforça. Como é que a gente vai ser bom para todos, permitindo que as pessoas usem uma arma e a pessoa que está armada, o outro, você vai usar? Não, quer detonar o homem, não. Ele é desafiado para usar. A pessoa no momento de loucura, de obsessão espiritual, que esse grande, esse gigante Allan Kardec conseguiu explicar em métodos racionais, lógicos, científicos, uma ciência de observação, trazer-nos o estudo da obsessão, da fascinação, da subjugação, e ele vai chegar aqui, há casos de subjugação que podem ser chamados de possessão, sim, que ele não queria, no livro dos Médiuns, ele não queria adotar essa palavra. Mas no livro A Gênesis ele retoma. Por quê? Porque há casos de subjugação tão graves que é como se a pessoa estivesse possessa. Ela não está na plena consciência das suas faculdades mentais. E com essas drogas superpoderosas da atualidade, o crack, meus amigos. O crack é uma coisa terrível. E como é que começa? Todos os dependentes que eu conheço começaram com as drogas mais leves, as drogas listas, inclusive o álcool, que é a pior das drogas, que mata 6 vezes mais do que todas as outras drogas juntas. Olha o cuidado que a gente tem que tomar com álcool. E a gente ainda legalizar, como já legalizamos no passado, o cigarro, o tabaco, legalizar ainda mais a maconha, para que os nossos filhos comecem a experimentar também, e dali comecem a experimentar outras drogas, porque o ser humano nunca está satisfeito, quer sempre coisas novas. Será que é isso que a gente quer para a nossa sociedade? Será que esse é o papel dessa Casa do Povo? Deixar com que as nossas fragilidades nos prejudiquem? Então, meus amigos, eu quero parabenizar, amigo Girão, pela sua coragem, pela sua dedicação a todas essas causas nobres, por estarmos aqui unidos, por termos tantos companheiros. Muito obrigado por vocês terem prestigiado essa sessão solene. Muito obrigado, Haroldo, por poder ter vindo estar conosco.
e podermos nos mobilizar em favor das causas do bem, nesta casa do povo, não nos omitirmos. Como ele bem lembrou as questões 642 e 932 do Livro dos Espíritos. E para concluir, porque nós estamos loucos para escutar o Haroldo, não é? Louco para escutar o Haroldo, eu também adoro as palestras dele, sou um grande seguidor, um grande admirador do trabalho dele. Né? Obrigado, a esposa também presente, muitos amigos. Só lembrar de um poema de gratidão a este homem, que dedicou sua vida, depois que conheceu os fenômenos e começou a sistematizá-los, este homem só viveu em função da doutrina espírita. Ele deu a sua vida pelo Espiritismo. E através das mãos deste abençoado apóstolo do bem, Francisco Cândido Xavier, nós vamos encontrar o poema de Amaral Ornelas, o Espírito Amaral Ornelas, denominado Homenagem a Kardec, que é o que nós estamos fazendo hoje. Trouxeste Allan Kardec, a longa noite humana, o Cristo em nova luz, revivecida aurora. E onde estejas, serás, eternidade afora, a verdade sublime em que o mundo se irmana. Em teu verbo solar, a justiça se ufana de aclarar consolando o coração que chora. A fé brilha, o bem salva, a estrada se aprimora e a vida, além da morte, esplende soberana. Escuta a gratidão da terra em toda parte, a alma do povo freme e canta ao relembrar-te a presença estelar e a serena vitória. Gênio, serviste. Herói, exterminaste as trevas. Recebe com Jesus, na glória em que te elevas, nosso preito de amor nos tributos da história. Muito obrigado, senhor Allan Kardec. Só registrar aqui a presença do nosso querido Paulo Maia, amigo querido presidente da FEDEF, que eu pude colaborar também durante bastante tempo, e o nosso querido Adilson Maris, mais uma vez, presidente da comunhão, onde eu estou fazendo parte agora. Muito obrigado, senador. Muito obrigado, Nazareno Feitosa, por mais uma palestra brilhante. Tem também um trabalho com muitas palestras no YouTube, Nazareno Feitosa, é um canal dele que traz muito esclarecimento sobre vários assuntos, suicídio, depressão, ele tem uma palestra lindíssima sobre depressão e aborto também. Parabéns, Nazareno, pelo seu trabalho. Só deixando bem claro que nesse ano tão especial, nós já tivemos uma sessão solene na Câmara dos Deputados, que foi uma iniciativa do deputado federal Rafael Mota, do Rio Grande do Norte, que fez há cerca de 15 dias, eu tive a honra, a bênção de estava aqui no dia, de ir lá na Câmara dos Deputados, foi uma sessão sobre o Espiritismo, em homenagem, uma sessão solene em homenagem ao Espiritismo. E, inclusive, o Dia Nacional do Espiritismo, a gente vai... Não é isso, Francisco? Francisco, que trabalha conosco aqui, um dedicado da nossa equipe. A gente vai dar entrada no Dia Nacional do Espiritismo. Vai começar aqui, eu não tenho a menor dúvida, com esse trabalho assistencial que é feito pelos espíritas no Brasil, por tantas revelações bacanas, que vai passar aqui nessa casa e vai depois para a Câmara dos Deputados para se ter o Dia Nacional do Espiritismo. E agora, como penúltimo palestrante do dia, nessa agora tarde memorável, eu queria chamar uma pessoa que eu não pude ainda, a vida não nos fez encontrar, apesar de ter ouvido muito falar dele, mas hoje vou assistir a sua palestra pessoalmente aqui junto com vocês. Ele que vai, além de proferir a palestra, ele vai fazer a nossa prece final, fazer a nosso encerramento depois da palestra do Haroldo Dutra. Eu gostaria de chamar aqui, nesse momento, ele que é um grande trabalhador da Comunhão Espírita de Brasília,
Jack Dassa, por favor. Queridos, boa tarde a todos. Eu tenho 3 testemunhos para realizar agora, antes mesmo de começar a falar sobre o motivo de nós estarmos reunidos. O primeiro é que a última vez que eu usei um terno na minha vida foi em maio de 2009. E somente realmente esse nosso irmão Kardec para fazer com que eu vista novamente. O segundo testemunho é que eu estava cedo chegando na comunhão e ainda no estacionamento, estava ainda dentro do carro, tinha parado o carro, um amigo da espiritualidade chegou para mim e disse assim: mas você vai de terno com esse bracelete? E eu falei, a minha pulseira? Ele falou, é este bracelete. E eu falei, olha, o senhor não force amizade, por favor, porque eu já estou de terno. E o terceiro testemunho, queridos, eu não faço a mínima ideia do que eu estou fazendo aqui e do porquê eu fui chamado. Vamos nos lembrar um pouco do Cristo. Vamos nos lembrar um pouco do Cristo. No ano 30 de nossa era, esse homem, Jesus, aos 35 anos de idade, iniciou a sua pregação, que durou até o ano 33, vindo então a deixar a sua mensagem eterna. Mas na última noite de sua vida, ele se reúne com os seus 12 apóstolos, comemorando a Páscoa judaica. Esta passagem estará registrada principalmente em o Evangelho segundo João, principalmente dos capítulos 13 a 17. E Jesus, um judeu, seguido por 12 apóstolos judeus, que pregava aos judeus da Palestina do século I, ele ali está se despedindo de seus apóstolos. E neste discurso do adeus, por 5 vezes, o Cristo faz uma afirmativa. Evangelho segundo João, capítulo 14, versículo 16 e 17, capítulo 14, versículo 26, capítulo 15, versículo 26, capítulo 16, versículos 7 e 12 e 13. Por 5 vezes ele faz a mesma afirmativa, que ele vai enviar um consolador. No entanto, no capítulo 16, versículo 12, ele nos deixa uma informação importante. Ele vai nos dizer que aquele consolador, que é o Espírito Verdade que virá, ele nos fará lembrar de tudo o que ele havia dito. Mas ele fala mais uma informação. E vos dirá outras coisas que no momento não podeis suportar. Portanto, vemos que o consolador prometido pelo Cristo, ele precisa obrigatoriamente cumprir 3 requisitos. O primeiro, nos lembrar os ensinos verdadeiros deste homem chamado Jesus. Yeshua ben Nazaret, ele era conhecido. Segundo requisito, ele teria que nos trazer algo novo que o Cristo ainda não havia dito. E a terceira coisa, o terceiro requisito que ele haveria de fazer seria nos consolar. Jesus era seguido por 12 apóstolos. Ele escolheu para si 12 homens para dar continuidade à sua missão. Passados 19 séculos, Jesus escolheu um homem, um único homem, para fazer frente a alteração da história da humanidade. Em o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 6,
na minha muito ignorante opinião, o capítulo mais importante dos 28 capítulos do Evangelho, junto com o prefácio desconhecido pela maioria de nós espíritas, em que há uma outra mensagem do Espírito Verdade. Mas no capítulo 6, todas as quatro instruções dos Espíritos é do mesmo Espírito, o Espírito Verdade. E na terceira mensagem, o Espírito Verdade faz uma informação, ele nos traz uma informação, que no livro Cartas e Crônicas, psicografia de Chico Xavier por Humberto de Campos, igualmente, mais uma vez, estará nos dizendo que o Espírito Verdade faz esta mesma afirmação. E o Espírito Verdade, nestas duas situações, diz: eis que vos envio o meu apóstolo. O Espírito Verdade chama Allan Kardec de apóstolo. O Espiritismo, então, surge sob responsabilidade e nas mãos do codificador da ciência, da filosofia, da religião espírita. E ele vem trazer uma nova luz para a humanidade. E Kardec, então, através do Espiritismo, ele vai simplesmente responder ao maior enigma da humanidade. A grande pergunta que todos os filósofos e teólogos se fizeram e o fazem até hoje. Teodiceia, Teo Deus, Ceia, justiça. E a grande pergunta que todos se fazem: onde a justiça de Deus? E este homem, Hipólito Leon Denis Arrivaio, vem então conversar com os espíritos. E eles vêm dizer: permanecemos vivos. E eles então vão nos dizer quem nós somos, de onde nós viemos, para onde nós vamos, o motivo de nós estarmos aqui e a razão de tantos imensos desafios que cada um de nós aqui presentes enfrenta em sua vida cotidiana. Na verdade, a vida eterna, queridos, não é criação do Espiritismo. Basta que conheçamos com profundidade, nem com profundidade para falar bem a verdade, se conhecer só um pouquinho está bom, os ensinos do Cristo. Jesus, ele pregava exatamente os ensinos de uma das três seitas existentes naquela época, os fariseus. Na época de Jesus, três principais seitas: fariseus, saduceus e essênios. Destas três, duas delas, os fariseus e os essênios, acreditavam na imortalidade da alma. Mas mais do que isso, eles não acreditavam simplesmente que a alma permanecia viva após a morte. Eles acreditavam que a alma permanecia viva e atuante após a morte. E vamos ver então, eu tenho mais 45 minutos para falar, né? Que ótimo. E vamos ver então Jesus falando e pregando sobre a imortalidade da alma. Mateus capítulo 22, versículo 30 e 32, ele falando que Deus é o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, e Deus é Deus dos vivos e não Deus dos mortos. Vamos ver em Mateus capítulo 19, versículo 16 a 24, um fariseu perguntando: o que eu devo fazer para herdar a vida eterna? De que vida eterna ele estava falando? A vida no mundo espiritual. Vamos ver em Lucas, outra situação, outro contexto, outra pessoa. Lucas capítulo 10, versículo 25 a 30, um outro homem perguntando a Jesus: que devo eu fazer para entrar a vida eterna? Vamos ver a imemorável e inesquecível passagem de nosso irmão Nicodemos: que devo eu fazer para herdar a vida eterna? Em verdade vos digo que ninguém poderá adentrar o reino dos céus se não nascer de novo. Vamos ver João capítulo 5, versículo 45, Jesus dizendo que aquelas pessoas, elas estavam sendo observadas e julgadas por Moisés, que havia morrido há 1400 anos antes. Vamos ver Jesus conversando com Elias e Batistas, mortos séculos antes. Vamos ver em Lucas capítulo 19, versículo, capítulo 10, versículo 19 a 31, a famosa parábola do rico e do Lázaro, em que é dito ali o diálogo entre três mortos. Aonde? No seio de Abraão, que é o contexto judaico de vida espiritual. É para onde os justos iam, para o seio de Abraão. E outros iriam para onde? Para um lugar onde há pranto e ranger de dentes, mas permanecem vivos, atuantes.
o contexto da vida eterna, Kardec simplesmente veio nos relembrar, mas sim o Consolador Prometido. Vindo através da doutrina espírita, ele nos traz uma outra informação. A reencarnação. Que quando vamos estudar os ensinos dos fariseus, dos essênios, principalmente através de Flávio Josefo, historiador do século I, vamos ver exatamente isso. A crença na transmigração de almas era presente entre aqueles homens, mas para os iniciados, não para o povo em geral. Estamos aqui hoje, e eu não sei quantos médiuns videntes nós temos presentes, mas eu posso garantir a todos que a espiritualidade maior, neste momento que é solene para esta casa, ela se faz presente. E se faz presente em posição de sentidos. Não existe nenhum espírito sentado, observando a cada um de nós. E um dos senhores falou uma coisa muito importante. A maior caridade que podemos fazer pela doutrina espírita é a sua divulgação. Está lá no livro Estude Viva, capítulo 40, mensagem de Emmanuel. Mas eu digo mais, porque tenho certeza absoluta que aqui não temos somente espíritas, mas temos cristãos, pessoas de outras religiões. Queridos, o mundo precisa de Jesus. Portanto, cada um de nós que aqui está, independente de sua crença em particular, vamos testemunhar ao Cristo, mas não em nossas casas religiosas, onde isso é muito fácil. Testemunhamos ao Cristo na nossa vida pessoal, em nosso lar, no trânsito, no trabalho, na vida social. Sejamos nós a fazer, a nos relembrar, a testificar, a testemunhar a fala do Cristo, bem no início do seu Sermão do Monte, capítulo 5, versículo 16, em que o Cristo nos diz: fazei brilhar a vossa luz diante dos homens através das vossas boas obras. E este é o pedido que eu faço a todos aqui. Muito obrigado. Muito obrigado, Jack. Para mim, não poderia ter sido no momento melhor de poder assistir uma palestra do Senhor. Feito com a alma, com o coração, né? Então, vamos agora já dar sequência para a última palestra e depois nós vamos ter a prece. Eu peço a todos que também aguardem a prece final que o Jack vai proferir, mas eu queria chamar esse grande irmão que é juiz aqui no estado vizinho de Minas Gerais, que tem feito um trabalho pelo Brasil e pelo exterior de difusão, divulgação do Espiritismo, de Allan Kardec, Chico Xavier, dessa doutrina que tão consoladora e traz tanta esperança para tantas pessoas. Repetindo que o dia de hoje é um dia muito especial, 13 de maio, pessoal, 13 de maio. Nossa Senhora de Fátima é celebrada hoje, a aparição de Nossa Senhora de Fátima lá em Portugal. Abolição da escravatura no Brasil, 13 de maio, e nós estamos homenageando esse grande pacifista e humanista Allan Kardec. Então, com a palavra, Haroldo Dutra. Haroldo Dutra Dias. Muita honra e alegria passar a palavra para Vossa Excelência. Excelentíssimas senadoras, excelentíssimos senadores, a quem cumprimento em nome do senador Luiz Eduardo Girão e do senador Nelsinho Trade. Essa é a Casa do Senado. E essa casa
deve ser honrada por todos nós, cidadãos brasileiros. Porque é daqui que são forjadas as leis que regem os nossos destinos. E o grande político, humanista, médico e espírita cearense, Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, deixa agora, especialmente nesta legislatura, um filho no Senado, Eduardo Girão. Cuja missão é manter acesa a chama da dignidade da pessoa humana, da dignidade espiritual de todos nós, independentemente de cor, religião e opção sexual. Essa chama precisa ser preservada pelos que amam o bem e por todos que desejam que o bem ronde em seus passos. O bem precisa de guardiões. Não nos esqueçamos disso. Portanto, eu agradeço, tomando a liberdade de dizer isso a uma autoridade, a um senador da República, que ele é um filho de Bezerra de Menezes. Quero agradecer também ao presidente da Federação Espírita Brasileira, que na sua modéstia não disse, mas que ocupou o mais alto cargo da aeronáutica neste país, um brigadeiro que representou o Brasil em Genebra, em nome de quem eu faço uma homenagem dupla às Forças Armadas deste país. E ao Movimento Federativo Espírita, a quem ele representa como presidente da Federação Espírita Brasileira. E em nome dele eu cumprimento todos os presidentes de federativa, nosso irmão Paulo, Olga, que ocuparam esse cargo e que deram suas vidas para que a divulgação do Espiritismo se desse em paz e em ordem. Como um brigadeiro da aeronáutica defendeu a paz em Genebra. Porque somente aqueles que passaram pela guerra, somente aqueles que sabem dos prejuízos da violência e das agruras da guerra, podem e sabem defender a paz. Porque a amam do fundo do coração. Portanto, o nosso discurso de paz não é um discurso tolo. O nosso discurso de paz é de pessoas de bem, de bom senso, que baseiam suas falas e seus pensamentos na lógica, no estudo, na estratégia. Quero agradecer também a todos os políticos que honram seus cargos na pessoa do eterno deputado federal Luiz Carlos Bassuma, que bem resumiu algo que nós queremos expressar nessa breve fala. Resumiu que devemos ser um testemunho vivo daquilo que acreditamos. Certa feita, em um congresso de teologia, convidaram Mahatma Gandhi. E alguém que não possuía a habilidade da comunicação fez uma pergunta afrontando a crença, a vida e as convicções de Gandhi.
Perguntaram a ele: o que fazer para aumentar o número de cristãos na Índia e incrementar a divulgação do cristianismo na Índia? Mas Gandhi, que havia entendido que a verdade, a paz e a bondade estão acima das religiões e das crenças, respondeu: duas coisas. Se vocês querem ampliar o cristianismo na Índia, são necessárias duas coisas. Primeira delas, que o cristianismo seja ensinado sem deturpações. Segunda, que os cristãos vivam como Jesus Cristo. Porque a maior divulgação que se pode fazer do cristianismo, e eu apelo aqui a todos desta casa e a todos os brasileiros que nos acompanham pela TV Senado, o cristianismo será honrado quando nós cristãos vivermos segundo os parâmetros morais deixados por Jesus. Mas, recordando o trabalho extraordinário desse homem, que preferiu ser chamado de um pseudônimo, para que o conjunto dos ensinos que ele organizou não pudesse ser atribuído a ele, mas para que fosse preservada a autoridade e o mérito do ensino que vinha dos espíritos superiores, ele adota o pseudônimo de Allan Kardec. Quando ele realiza o seu trabalho, o mundo estava mergulhado em penumbra, como o nosso mundo de hoje. As pessoas não conseguiam vencer os apelos irresistíveis do materialismo. É que é muito fácil para o ser humano acreditar apenas naquilo que ele toca, naquilo que ele vê, naquilo que ele pode apreender pelos seus cinco e limitadíssimos sentidos. Então a fé religiosa havia como que se calado no século XIX. O ser humano havia progredido na pesquisa científica, no exame das leis que regem a natureza. O ser humano, detentor de dois grandes potenciais, nós somos, de todas as espécies vivas, a única que tem autoconsciência. Nós sabemos quem somos, sabemos que os outros são diferentes de nós. E o ser humano possui a linguagem, a capacidade de formular, de compreender, de indagar. Assim, nós investigamos na natureza padrões de regularidade e ordem. Graças a esse trabalho de investigação, foi possível ao homem enviar foguetes para fora da atmosfera terrestre, para o espaço, observando padrões de regularidade na natureza. No momento em que as pessoas perdiam a luz da crença, no momento em que as pessoas não conseguiam manter uma fé, porque as religiões haviam mergulhado seus ensinos num dogmatismo sombrio, num fundamentalismo sombrio, numa fé cega, tal como nos dias de hoje, esse homem, sem preconceitos, se entrega ao exame do fenômeno. Então, nesse dia muito especial, se eu
pudesse, talvez aqui numa síntese das brilhantes falas que tivemos hoje nesse plenário, nós poderíamos dizer que o grande trabalho de Kardec foi que ele transformou o sobrenatural em natural. E eu agradeço ao senador Eduardo Girão e à espiritualidade de ter me dado essa oportunidade hoje, porque hoje eu posso gritar mais alto. O sobrenatural não existe. A vida espiritual é natural. A existência dos espíritos é um fenômeno natural. Isso é natural. É porque o ser humano havia mergulhado o seu raciocínio numa arrogância tão imensa que ele se julgava capaz de compreender todas as leis da natureza. Acontece que as leis da natureza estão sempre nos surpreendendo. Pergunte isso a um físico quântico. A natureza está sempre nos surpreendendo com a sua beleza, com o seu padrão de ordem, com a sua elegância, com a sua harmonia, com a sua beleza. E nós, a partir desse trabalho gigantesco de coletânea, de organização de Allan Kardec, nós não temos mais necessidade do sobrenatural. A existência após a morte é um fato natural. A possibilidade que os seres que já partiram se comuniquem conosco é algo natural. É algo da ordem da lei da gravidade, das afinidades químicas. O sábio, o cientista, estuda o elemento material. O ser humano de bem, aquele que quer construir espiritualidade, estuda as leis espirituais e as relações do mundo espiritual com o mundo material. É importante dizer isso nesses dias, porque nós estamos prestes a tomar decisões equivocadas por considerarmos apenas a matéria. Por considerarmos que natural é apenas um conjunto de células biológicas. Por acreditarmos que a vida se resume a um conjunto de tecidos. E que a matéria inerte pode produzir inteligência. Não, todas as civilizações, todos os povos se interessaram pelos aspectos espirituais da vida. Todos os grandes mestres de todas as religiões da humanidade falaram da espiritualidade. Não há nenhuma cultura materialista no planeta, nunca houve. Todas tiveram suas crenças, seus rituais. É claro, algumas com uma linguagem mais simbólica, mais enigmática do que outras. Mas todas sabiam, porque não há um ser humano que não tenha vivido algo espiritual no curso da sua existência. É uma mãe que acorda de sobressalto e liga para o filho, exatamente no momento em que ele precisa da ligação da mãe. Fatos considerados extraordinários e sobrenaturais acontecem no dia a dia de todos os senadores, de todos os deputados, de todos os ministros, de todas as autoridades e de todo cidadão, de toda pessoa comum desse país e do mundo inteiro. É que nós podemos negar esses fatos ou podemos estudá-los com a mesma dedicação, com o mesmo bom senso e com a mesma lógica com a qual nós estudamos o elemento material. Há sábios na física? Ah. Há sábios na biologia, na química, na medicina, no direito, na sociologia? Ah. Pois há também sábios da espiritualidade. Pessoas de bom senso, com raciocínio apurado, com uma inteligência invulgar,
que se debruçaram sobre as questões espirituais e perceberam que aquilo que a crendice popular chama de sobrenatural é o natural. É o natural. E é sobre isso que nós precisamos nos conscientizar. Porque o mundo padece. Nós vivemos as maiores taxas de suicídio da história da humanidade. Nunca se consumiu tanto psicotrópico como antes. Todos nós possuímos na família alguém que não consegue dormir sem tomar um remédio. O adoecimento psíquico, seja através da síndrome do pânico, da depressão ou de outros fenômenos de menor impacto, tem vitimado milhões e milhões de pessoas. Nunca vivemos um progresso tecnológico tão grande. Nunca vivemos um progresso econômico tão grande. Hoje, com a tecnologia, se produz com um alqueire de terra 20 vezes mais do que era produzido há 100 anos atrás. E, no entanto, isso não apaziguou as nossas ânsias. Os nossos ancestrais não sofriam tanto quanto nós sofremos. Eles não tombavam de tristeza, de depressão. Por quê? Será que não chegou o momento de recuperarmos o sentido espiritual das nossas existências? E é com isso que eu quero concluir minha fala. Porque de todo o trabalho de Allan Kardec, depois de ter revelado que a existência dos espíritos é um fato natural, que a espiritualidade é um fato natural, que a vida após a morte é um fato natural, ele se perguntou: e para que isso tudo? Qual o propósito disso? E é então que ele chega no código moral do Evangelho, mas especificamente num projeto. Um projeto humano, um projeto comum, um projeto comum que deverá unir todas as religiões do planeta. O projeto, o ser humano de bem. O propósito do Espiritismo é formar o ser humano de bem. Um ser humano que sabe o sentido da sua existência, sabe por que vive e qual o propósito da sua vida. Um ser humano que não se abala com as perdas, com os reveses da vida, porque ele sabe que a vida não tem fim, a vida não cessa. Portanto, ele se sente forte, porque ele percebe que toda dor é como uma tempestade que se forma, desaba e acaba. Porque no centro da vida está o sol do amor e da felicidade, que é Deus. Nesse projeto, nós temos um ser humano que se identifica como espírito, não como um corpo. Portanto, ele não tem preconceito de cor. Ele não tem preconceito de religião. Ele não tem preconceito de opção sexual. Porque vê em todas as criaturas, em todos os seres, não só nos humanos, vê em todos os seres obras de um autor, inteligência suprema e infinito amor. Portanto, nós podemos sim nos unir. Nós podemos sim, espíritas de mãos dadas com católicos, como nosso querido senador Nelsinho Trade, de mãos dadas com evangélicos, com budistas, com membros das religiões de matriz afrodescendente e tantos outros aqui que eu não sou capaz nem de nomear, porque seria injusto deixar alguém de fora. Todos sim podemos nos dar as mãos em torno desse propósito. Desse propósito. Porque se perguntarmos a todos aqui e a todos que nos assistem, eu tenho certeza absoluta que todos queremos felicidade,
bem-estar, paz, segurança, amizade, alegria, progresso. Então chegou a hora de darmos as mãos, não em função de dogmas ou de crenças, porque crenças são muito frágeis para manter os seres humanos unidos. Tanto é assim que quando surge uma adversidade, como a perda de um filho, de uma filha, a perda de um ente querido, muitas pessoas abandonam suas crenças. A única força capaz de nos sustentar é a força do bem, a força do bem comum, o compromisso com o bem, com o bem de todos. Esse é o propósito do trabalho de Allan Kardec. E se nós pudéssemos, acredito eu, homenageá-lo à altura, se você deseja com toda a força do seu coração homenagear Allan Kardec, seja um ser humano de bem. Mas desses, como ressaltou o senador Eduardo Girão, alguém que tem a suficiente ousadia de fazer o bem, porque hoje é preciso muita coragem para fazer o bem, é preciso muita ousadia para defender a paz, porque a violência é uma solução muito rasteira, muito rasteira. A paz é que exige inteligência. Para sermos pacificadores, você precisa, por exemplo, aprender com Marshall comunicação não violenta. Você precisa estudar. Para exercer a diplomacia, você tem que estudar anos e anos a fio. Para ser violento, você não precisa fazer nada. Basta dar vazão aos instintos animais. Por isso que a paz é difícil. Por isso que a paz é difícil. Por isso que é difícil construir o bem. Nós precisamos reunir todo o patrimônio de inteligência, de boa vontade, de bondade e de talento para que o bem se instale. E hoje, nesse dia especial, através do filho de Bezerra de Menezes, a pátria do Evangelho pode brilhar. Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. Não porque nós vamos impor as nossas crenças religiosas a qualquer povo, não. Não porque nós vamos obrigar quem quer que seja a se tornar um cristão. Nós não queremos fazer como aquele interlocutor de Gandhi. Pátria do Evangelho, porque esta nação acolheu, depois da Primeira Guerra e da Segunda Guerra, um imenso contingente de imigrantes das mais variadas procedências. E aqui, nesta pátria, árabes almoçam, conversam e se abraçam com judeus. Afrodescendentes se casam com europeus. Nós nos confraternizamos e enfrentamos nesse país as mais tormentosas crises. E com a graça de Deus, não caímos nos horrores de uma guerra civil. Passamos momentos difíceis em que as nossas instituições foram desafiadas, mas elas permaneceram de pé. Permaneceram de pé porque há mulheres e homens de bem sustentando essas instituições. E eu tenho a mais absoluta convicção: quem sustenta o mundo são as pessoas de bem. São elas. Mas chegou a hora
das pessoas de bem terem consciência do porquê elas estão nos lugares em que elas estão. Ou, o mais difícil ainda, elas terem consciência de por que elas ainda não estão onde elas deveriam estar. Senador, graças a Deus, o senhor teve consciência dessas duas questões e está hoje onde está. Obrigado pelo honroso convite e a todos que nos ouvem. Não se trata de um discurso para converter ninguém ao Espiritismo. Essa sessão é um chamado à espiritualidade e à religiosidade de todos os cidadãos brasileiros. Porque nós podemos transformar esse país de um dia para o outro, mas cada um de nós terá que assumir o seu posto de trabalho com dignidade e absoluta compreensão do porquê nasceu e do propósito das suas existências. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a todos nós. Muitíssimo obrigado, Haroldo Dutra Dias, por essa palestra que encerra essa nossa sessão solene em homenagem a esse grande humanista e pacifista Allan Kardec. Às 13 horas e 33 minutos, eu gosto muito desse número 33. Hein, Bassuma? Mas eu, antes de encerrar, nós temos mais um tempinho aqui. Daqui a pouco vai ter sessão não deliberativa aqui na casa. Mas eu gostaria de, antes de chamar para a prece final do Jack Darça, eu queria registrar a presença aqui do João Rabelo, esse irmão, companheiro da Federação Espírita Brasileira, que está ali nas galerias aqui do Senado. Muito obrigado. Parabenizar toda a equipe dessa casa, equipe de funcionários, sempre muito atenciosos, cuidadosos, profissionais, competentes, assim como... Assim como os profissionais da TV Senado, esse importante veículo de comunicação, da Rádio Senado também, sempre muito prestativos. E agradecer a minha família, agradecer a toda a minha família por essa oportunidade de estar aqui hoje. Em nome da minha esposa Márcia, em nome da família, eu quero agradecer a minha esposa Márcia por ser minha companheira do dia a dia. O Haroldo Dutra Dias estava falando ali sobre essas questões que nos inquietam, a importância do Evangelho, e eu dou esse testemunho mais uma vez. Alguns momentos de aflição, recentemente, já aqui, essa semana passada, em casa, com dificuldade de dormir, um pouco ansioso, peguei o Evangelho ali com ela, abri, lemos, depois fomos para as preces no final, lemos alguma. A dormida maravilhosa depois. É uma coisa impressionante. Eu não posso ser omisso em falar isso, porque me faz bem, eu queria que fizesse bem a outras pessoas, independente de ser o Evangelho segundo o Espiritismo. A Bíblia também tem o mesmo efeito e a gente precisa estar orando e vigiando o tempo todo. Então, a PEC da vida, que é o nosso grande desafio, um dos nossos grandes desafios, ainda nesse primeiro semestre, dizendo, deixando claro que a autoria não é minha, eu apenas desarquivei. A autoria da PEC da vida, que é essa que coloca na Constituição que a vida começa na concepção, acaba com esse ativismo judicial do nosso STF com relação ao tema, é de autoria do senador, meu amigo, irmão, Magno Malta, que é do Espírito Santo, evangélico, e fica meu agradecimento a ele, que também muito me inspirou nessa trajetória política. Agradecer ao senador Paulo Paim, também,
pela sensibilidade hoje de manhã. Eu estava presente com ele num debate importante, que eu peço a oração de vocês também, para que a gente tenha serenidade, que é a reforma da Previdência, para sermos justos, para sermos equilibrados nos ajustes que precisam ser feitos na reforma que veio para a nossa casa. Então, eu queria realmente, encerrando esse momento, terminar com Martin Luther King. Nessa sessão em homenagem a Allan Kardec, eu quero terminar com esse grande humanista pacifista, Martin Luther King, antes da prece do Jack, mas ele tem uma frase que permeou tudo que a gente ouviu aqui. Esse sentimento de vocês e essa energia de vocês, que vai ficar impregnado, se Deus quiser, por muito e muito tempo nessa casa, registrando a presença de um grande irmão corajoso aqui, que acabou de chegar também. Ele que às vezes chega aqui 5 horas da manhã no Senado. Olha aí, 5 horas da manhã, o primeiro a chegar, que é o senador Jorge Cajuru, aqui do estado de Goiás, que tem sido um destemido na causa do bem, na causa a favor da paz, da vida e da verdade. Então, a frase de Martin Luther King, que eu queria encerrar antes da prece do Jack, é: aprendemos a voar como os pássaros e a nadar como os peixes, mas não aprendemos ainda a conviver como irmãos. Jack, fique à vontade para fazer de onde está, ou se quiser vir aqui também, fique à disposição. Prece final dessa sessão histórica aqui no Senado Federal, agradecendo também não apenas o povo brasileiro que está nos assistindo pela TV Senado, a todos vocês que vieram aqui, que estão até uma hora dessa conosco, desde as 10, mas agradecer sobretudo ao povo do Ceará, ao povo que me trouxe até aqui e que eu vou procurar dignificar e honrar no limite das minhas forças até quando Deus permitir. Jack. Mestre Jesus, aqui nos reunimos, Senhor, em torno de seu nome. E pedimos, no caso, permissão para nos fazermos presentes. Grandes momentos, filhos, para toda a humanidade. Não somente para a pátria do Evangelho. O Cristo roga de cada um de nós a renúncia e o esquecimento de si mesmo para levantar a bandeira da paz. Como outrora os primeiros cristãos, a nós não mais é solicitado o testemunho da vida em si, mas o testemunho, filhos, da moralidade. Rogamos que cada um tenha a força necessária, a coragem de retomar o controle de vossa própria vida e finalmente fazer não o que deseja, mas sim o que é o correto. Como nosso irmão, o apóstolo da gentilidade, nos deixou: tudo posso, mas nem tudo me convém. Rogamos nestes momentos, filhos, que estejamos mais atentos, como se diz, não é? Mais atentos ao que pensamos, mais vigilantes
ao que falamos, ao que fazemos. Vamos formar fileiras com o bem, porque o bem se faz necessário. Vamos dar o nosso testemunho de cristãos, onde quer que estejamos. Nos desvinculemos das máscaras da hipocrisia e busquemos, antes de tudo, o Cristo. E não pensem, sou somente um humilde trabalhador. E sim, podemos afirmar, sim, que grandes espíritos aqui se encontram. Me encontro somente como um porta-voz, deixando a todos a lembrança de nosso irmão Allan Kardec, que agradece a lembrança, e aos demais espíritos que dizem, como nosso irmão Jesus: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Mestre Jesus, rogamos neste momento, então, vossa misericórdia e compaixão para cada uma destas pobres criaturas, falíveis. Mas rogamos, Senhor, lance sobre cada uma delas coragem para que possam todos combater o bom combate. E em teu nome, Senhor Jesus, nós agradecemos mais uma vez a oportunidade de aqui estarmos. Graças a Deus. Está encerrada a presente sessão. Obrigado a todos. Diante do temor que assola os teus dias, não desista, não vá se entregar.